Salve, salve, povo bonito! Vocês estão tudo bom? Tarde. Uma boa tarde de domingo a todos. Nós vamos começar uma livezinha e dar uma proseada, né? Deixa eu só abrir aqui que hoje o chat vai pelo celular mesmo. Aí a gente vai atualizando aqui. Filtro de chat, todas as mensagens. Chat ao vivo. Bora que bora. Muito obrigado pela companhia de todos. Deixa eu só o que eu vou fazer aqui. Colocar a rotação de tela. Beleza. Aí, agora tá ativado, querido chat. Como é que vocês estão? Tudo bom? Deixa eu ver aqui. Já vamos meter um multiplayer aqui, né? Tá aberto lá na Steam. E toda vez eu esqueço de habilitar a Steam lá. Vamos abrir uma salinha braba aqui no nosso querido Silverreach Pix. Amigos. E vamos iniciar o jogo. Vamos colocar em tela cheia aqui, né? Vamos torcer para esse chat do celular aqui não bugar, né? Igual todas as vezes. Deixa eu dar uma conferida no meu OBS aqui, se tá tudo ok. Eu acho que tá tudo bom, né? Coloquei o OBS aqui para quando eu conversar o som do jogo abaixar. Beleza! Ó, belezura de mapa, né? Ó o Skipper aí, o Skipper tá aí, ó. Fala bom domingo pro povo, Skipper. Aê! Esse é o Skipper. Vamos dar uma ajeitada no inventário aqui, que aqui tem bisão, né? Eu quero pegar uma arminha mais pesada, deixa eu ver o que eu tenho no estoque aqui. Eu vou de... Tem que tirar uma arminha dessa aqui, né? Pra colocar outra aqui. Eu vou tirar a espingarda. Deixa eu ver como é que tá a qualidade aqui na internet. Tá boa. Tudo ok. Beleza. Vamos ajeitar esse inventário aqui. Estoque. Eu tirei a espingarda, vou tirar a munição dela, ó. Os bichinhos já tá bravo ali. Vou colocar aqui. Então, e aqui eu vou colocar aquela por 300 nova, a braba. Essa aqui, né, qual que é? Danada. Como é que chama? Arzina? Arzina. Aí. Só que eu vou ter que tirar as barracas aqui, né? Que senão não vai caber, não. Deixa eu ver o que eu tiro aqui. Piru tem. Tirar essas barracas, senão não vai caber a arzina ali, não. Salve, tubarão! Você tá bom? Seja bem-vindo, meu querido. Deixa eu ver como é que. Eu acho que meu áudio tá fechado. Pera aí. Não, tá funcionando. Tá bom, tubarão. Seja muito bem-vindo, meu querido. Vamos passar a tarde caçando em multiplayer? Multiplayer tá aberto aí, ó. Bora pro multi pra prosa. Vamos lá. Vamos puxar a arzina pra cá. Agora deu. E vamos pegar a munição dela, né? Munição da arzina. Ponto 300, cadê da braba? Essa aqui? Essa mesmo, né? Puxemos. Ver quanto que eu tenho de munição. Vou comprar a munição da 303. E vou comprar mais da ponto 300 aqui também, né? Loja.
munição de fuzil. Seja bem-vindo, Tubarão. Obrigado pela presença, viu? Vamos comprar as munição aqui. 308, ponta de polímero. Ué, ponta de polímero tem bastante, né? Eu não preciso, não. Eu preciso da ponta 303. Da ponta 300. Cabo. Passa a tarde toda jogando hoje. Em quad HD. Que delícia jogar qualquer game em quad HD, galera. Vocês não têm ideia. Quer dizer, vocês têm ideia, né? Tem muita gente que joga, né? Eu vi qual mais que eu vou comprar. Da ponto 22. Ah, da ponto 22. Cadê a brabinha? Tá aqui. Não, tem bastante. Qual que é a outra que eu tava tendo? Pouca, que munição, rapaz. Da 303. Que é que eu tô falando 308, rapaz? E vou levar a Soloquim também, que eu tô gostando de caça com a Soloquim. A arminha que eu já cacei bastante. E eu adoro ela. Então vamos comprar aqui da ponta 303. 303 de ponta de polímero. Tá aqui. Vamos ver se o meu chat do celular vai me ajudar hoje, né? Não vai travar. Vem quando a gente vai dando as atualizadas. Compra umas 400 aqui também. Beleza. O que mais? Como é que tá aqui? Tudo bom? Vamos. Da Soloquim por enquanto eu não vou comprar. Não vou comprar mais também. Vamos comprar da 762 por 54. A Soloquim só tem ponta macia, né? Vamos inteirar umas 400 aqui também. Compra bastante, porque tem muita grana. Beleza, 405. Vamos ver os chamariz aqui agora. Eu vou com a Império, a Miria, a Mira, Calda Branca, Cabra de Leque, Gnuco do Menor, Servo Sicas, que não vai me servir, que não tem javali, que tem peru, né? É... Bruninha de viada, esse aqui. Calda branca, calda preta, servo sica. Esse aqui não vai servir. Aqui tem calda branca, não, né? Quero ir pra viado mula. Esse aqui serve pra viado mula. Viado mula, deixa eu dar uma ajeitada no chat aqui. Chat, mensagens principais. Todas as mensagens. Aí, ó. Já tem uma onça braba ali. Não tem alce. Esse de peru que eu não vou levar. De corça. Também não. Javali não. Esse aqui vai servir para os ursos. Tanto esse quanto esse aqui também. Não, esse aqui, raposa, vermelho, cinzento, coiote, leão, lobo cinzento. Esse aqui não. Que tem, né? Roosevelt, né? Viado das montanhas. Então esse aqui não vai levar também. Que não tem viado vermelho. Gamo, rena, caribuco do menor, antílope negro. Isso que não... Eu acho que é isso, né? Vamos salvar o equipamento. Salve, meu querido Strike. Você tá bom? Boa tarde. Tá aberto o multiplayer aí, Strike. Entra mais nós aí, ó. Vamos estrumbicar os bichinhos. Salvei o inventário. Agora eu vou ajeitar o inventário aqui. Vou pular aqui a 22 pra cá. Soloquina no 3. E vou colocar a Arzina. É que é a Arzina que chama, né? Tactical. Aqui. Muito obrigado, meu querido Strike, pela presença. Vamos experimentar o quad HD no The Hunt Call of Duty. Tá tudo em quad HD. OBS tá em quad HD. O jogo tá em quad HD, 1440p. Ou nós vamos judiar do PC. Mas olha, eu não sei se vai aparecer pra vocês aí. Como é que tá, ó? Temperatura 58 graus da placa de vídeo. Você tá doido, como diz o Gildão. Que belezura. Vamos arrumar as miras aqui, todas. Mira. Munição, 300. 303.
Aqui. E esse aqui, o binóculo já tá aqui. Chamariz. Chamariz de bramido de veado. Roosevelt, Sirius. Vou colocar isso aqui. Viadinho aqui. E esse de peru, no 8. No 9 aqui. Vou colocar esse do urso no 9. E do Roosevelt no 6. Agora sim. Agora estamos equipados. Deixa eu atualizar aqui. Está atualizada a imagem. Boa tarde, meu querido Striker. Placa de vídeo está em 70% de consumo. Que belezura, rapaz. Onde eu estou aqui? 9 horas da manhã? Vou colocar 7 horas da manhã aqui. Vou colocar bem cedinho. 7 horas da manhã. 7h34. Beleza. Vou mudar de lugar. Vou começar lá de baixo no mapa lá. Começar daqui. Ih! Aqui, ó. Esses lagos aqui debaixo. Ver o que nós achamos por ali. Mensagens principais. Todas as mensagens. Aí, ó, para não pular ninguém. Vou dar uma aumentada no capim aqui, que esse mapa aqui ele é mais leve do que o Revontula, aqui dá para aumentar. Dá uma aumentada no capim aqui, ó. Agora sim. Belezura. Vamos embora. Aí vocês me falam aí como é que tá o áudio, a imagem. O strike já tá agarrado lá, ó. Seja bem-vindo, meu amigo. Strike já tá ali caçando os diamantes dele lá. Vamos ver o que que nós pega aqui, né? Rapaz, olha que tanto que é bom jogar com o jogo no Ultra, rapaz. Você tá doido? Vamos ver o que nós achamos de bicho por aqui, né? Gostou da thumbnail, Strike, que eu fiz na... No... Aquela lá eu fiz no... Ó, o level 4 ali, o urso. Eu fiz pelo Copilot, inteligência artificial. Gildão que me deu a dica, rapaz. O trem é bom demais da conta. Pelo Copilot. Bora. Show? Ah, eu também gostei demais. Tenho que agradecer o Judão, rapaz. É uma beleza, ó, o ursinho ali, ó. Vamos dar ali nele. Pode tirar no urso de Arzina? Vou descobrir agora, né? Ele é classe 7? Eu acho que pode, né? Tem outro no meio do mato ali. E já caiu, bichão. Bora que bora. Hoje eu vou aproveitar, caçar a tarde inteira. Ajeitar a imagem do meu celular aqui, peraí. Vou colocar aqui em 720p. Aí, ó. Essas tecnologias top, né, senhor? Me ajuda demais o criador de conteúdo. Você vai lá e coloca um título, dá um cliquezinho lá, o trem cria tudo pra você. Ô, trem que é bom, senhor. Tem bicho pra cá. Essa aqui é uma região que tinha bastante animais antigamente.
Mas eu tô totalmente por fora das horas, dos horários do game, mas nós vai assim mesmo. Tem bicho pra cá, ó. Eu vi que deu sinal de bicho ali. Vou correr não pra não espantar. Vou ali recolher aquele corpo ali. Vou ficar de zóia aqui no que mais que tem, né? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, né? Como diz o nosso querido Fafu. Fazer a live mais cedo hoje pra acabar mais cedo. É que eu quero assistir a live dos meninos, do Fafu. O Elder costuma fazer live dia de hoje, né? Galera toda. Eu acho que o Renê tá fazendo podcast nesse horário. Um abraço pro meu amigo Renê, TR Games. Brabo do podcast, eu achei a ideia sensacional e super original. Parabéns ao TR, né? Parabéns pro meu amigo TR. Achei show de bola. Mas tem uns bisão descendo ali, ó. Eu vou pular de cá aqui pra ver se acaba de chegar. Boa, olha lá. Visão pra cá ali, ó. Salve, meu querido Camilo Jara, bom! Salve, meu querido Toxinha. Você tá bom, Toxinha? Seja bem-vindo, sejam bem-vindos. Você está só o fino do fino? Olha lá. Belezura, só uma fêmea, né? Eu quero enrolar um bocadinho pra cá. E tem uns bisão descendo ali, piruzinho ali. Opa! Tem um machinho lá, 7 a 9. Passando para deixar aquele like. Muito obrigado, meu querido. Antilocaps. Aí, ó. Então tá bom, Toshinho. Multiplay tá aberto. Quem quiser dar uma caçadinha aí, olha lá. Vamos aproveitar e vamos estrumbicar aquela bichinha ali. Outra chegando aqui, ó. Hoje eu tô com a Soloquim. Matar a saudade da nossa querida e amada Soloquim. Levanta a cabecinha, vai. Ah, isso aí me quebrou, ué. Salve, Otávio Macedo, seja bem-vindo, bom. Olha lá, então nós derruba, tenta derrubar aquela ali. Soloquim. Demais essa arminha, viu? Adoro. Vamos lá buscar o bichinho. O Strike já tá agarrado no mapa ali, ó. Tá lá pra aquelas bandas de cima caçando. Salve, meu querido Asmuti. Meu amigo gaúcho, bom! Como é que você tá, meu querido Asmuti? Tava falando pros meninos, hoje nós tá tudo em quad HD aqui. Vou só baixar um tiquinho do capim aqui. Eu não gosto de caçar, eu até tentei aqui, mas eu não gosto de caçar muito esse capim muito alto, não. Vou pegar a cabrinha aqui. Antilocaps. Serve, Otávio. Então tá bom, Asmuti. Você andou meio sumido, meu amigo. Como é que tá você, família? Tudo bom? Nós já estamos agarrados aqui na braba, Asmutão, né? 40, 60. Rapaz, que delícia jogar o jogo em quad HD, rapaz do céu. Belezura, como diz o Fafum. Olha lá. E só um 7-9 ali. Não tem nenhum grandão, né? Vai ter que pegar aqui o 7-9 ali, então. Tô pegando aqui, né? Ui, errei. Acertou. Acertou mais um pra eu não voar e cair longe, né? Caiu lá. Ixi, já tinha outro maior lá, rapaz. Olha. É 7-9 também. Ali. Ó. Eu acho que o branquinho é bom, quer ver? Quer ver? Um bom ali. Olha ele, vem. Olha ele ali. Errou.
Errou de novo. Aí, rapaz, fica aí. Zerento. Tão bom demais? Então tá bom. As mudanças de emprego, de casa, muita correria. Ô, Asmuth, que beleza, rapaz. Tomara que seja para muita melhoria, né? Porque mudança de emprego costuma ser bem traumática, até que a gente acostuma, né, com o novo ambiente, mas tomara que você tenha muito sucesso na nova empreitada, meu amigo. Qual placa de vídeo você está usando? Eu tô com a 4060, ô. Comprei a Asus Dual 4060, RTX 4060. Não é TI, é sem o TI. Mas um show de placa de vídeo, viu? Placona. Vocês têm uma ideia, eu tô com tudo em quad de HD 1440p aqui, ó. Até o OBS tá em 1440p. E eu tô rodando 60 FPS redondo aqui, ó. Tudo no quad HD. É bom demais, rapaz. Aí fiquei um bom tempo em off. Não, mas vai ser muito bom pra vocês, Mutão. Você é um menino incrível, rapaz. Você é uma daquelas pessoas que a gente conhece pela internet aí, vai fazendo amizade. O cara é gente boa demais da conta. Mas. Humildade em pessoa, né? Ah, rapaz, foi suado, Asmuth. Foi suado, mas deu certo. Teve uns entrever no caminho que a patroa deu uma adoecida, aí eu tive que gastar a grana que eu tava juntando. Mas aí, esse mês era meu mês de férias no trampo, eu usei o dinheiro e capturei a bichinha, né? Fui lá e peguei. Foi muita luta, mas valeu a pena. Foi suado, rapaz. Essa aqui custou R$ 1.899, deu 1.910 ou 1.920 com frete, né? O frete é baratinho, o frete foi coisa de R$ 3, parece o frete. Foi alguma coisa, 1.920 mais ou menos com frete. Warzone, rapaz, você acredita que eu nunca joguei esse jogo, o Toshinha? O problema meu de jogar outros jogos é falta de espaço, né, no SSD. Meus dois SSD de 240 GB já tá placa boa, o Otávio. Meus dois SSD tá cheio. Aí eu tô naquela peleja para vender, aguardando vender a ou, pe, tentar pegar dois. Ó, que foi ruim. Peguei mais um. Aquele ali ficou brabinha. Ó. Ó, bichinho, uai. Credo, bicho morre não, uai. Mas só tiro ruim também, né? Nós estamos aprendendo, esperando ver se eu consigo. Ou pelo menos trocar 1660 no SSD, sabe? Se eu achar quem me deu um SSD de 2 TB, pode ser dos mais baratos, tem problema não. Em troca dela, entrego na hora. A plaquinha tá zerada ainda. Foi comprada em junho de 2022. É 1660. Quem me comprar ela vai sair na faixa de uns 450 até R$ 600. Que é o valor que tá um SSD de 2 TB mais barato. Ah, querem fazer uma catira, como diz o povo lá da roça, né? Lá uma fêmea, né? A fêmea. Uma hora dá certo. Tá barata demais. Eu peguei este valor na minha um ano atrás. Pois é. Eu acho que o Toshinha, quando tava querendo comprar uma 1660 usada aí, ele vai poder me confirmar. Nos confirmar. Parece que o caboclo tava pedindo R$ 800 pra ele, ou 800 ou 900, não sei. A minha eu vou fazer ela no valor bem camarada, só pra passar ela pra frente e usar o dinheiro dela pra
Dá uma melhorada no PCzinho aqui também, né? Mais uma melhorada, né? Eu acho uma troca no SSD NVMe aí. Um valor justo, que seja justo pra mim e pra pessoa. Entrego na hora. A plaquinha tem nota fiscal, tem tudo. Ela tá até na garantia ainda. Guardada ali na caixa da 4060. Guardei ela lá. Olha lá. O Strike tá só chumbeando, bicho, ali, né, Strike? Depois tem que dar uma ajeitada no meu Discord pra... Vai fazer live pro Ziano, né, com os parceiros. Vamos pegar o corpo que tá aqui pra frente. Duas fimas. É, essa ponta 300 aqui é bruta, viu? Bruta, bichinha. Mas a placa aqui é muito boa, essa Asus. O que eu gostei nela, sabe o que foi? A temperatura, rapaz. Dificilmente ela passa de 60 graus. Vocês têm uma ideia? Eu tô jogando em Quad HD aqui. Opa lá. Tô jogando em Quad HD. O OBS tá em Quad HD. Tô fazendo live em Quad HD, 2560x1440. E a placa lá, não passa de 60 graus, é 57, 58, 60 graus. É uma belezura. É uma lindeza. Tem que ir atualizando o chat aqui. É, o cara tava te pedindo 900, né, o Asmuth? Na 1660 usada, né? Pois é. Não, eu vou fazer com um preço bem mais camarada, pra ser bom pra mim e pra ser útil pra quem comprar também, né? Só pra outra pessoa poder ser feliz com ela também. Eu joguei bastante com ela. Não, a Asus é bem fria. Isso aí, tem que falar. Mas o dissipador de calor dela também, meu filho, é um brabo, viu? A placa muito bem construída. Vou te falar. É... Ela tá pau a pau com a Galaxy e a MSI, mas em termos de construção, a placa, não sei se vocês vão ver na câmera, ela deve ter uns 3 dedos assim de grossura. Só o dissipador de calor dela é um bitelo, rapaz. Tem, deixa eu ver, acho que é 3 ou 4 heat pipe. Ah, a bichinha é sensacional. E peguei na promoção, preço bem em conta, que ela, o preço dela normal é na faixa de 2.300, 2.400, opa! É um ursolete brabo ali. Salve meu amigo Mauros, o Moriarty aí é o Mauros, ó. Salve meu querido, você tá bom? Mas acha alguma coisa que presta, né? Eu, falar a verdade pra você, eu queria pegar a Galaxy. Mas eu achei até bem melhor pegar a Asus, que em termos de construção parece que ela é bem melhor do que a Galaxy. A Galaxy agora encareceu demais, porque virou moda, né? Por causa daquele negócio da garantia do TechLab lá, então ela encareceu pra caramba. Um piruzete brabo aqui. Vamos pegar a danadinha da 22 aqui. Se ela voar, nós tenta pegar. O TechLab lá tá, é o, a garantia oficial do... Garantia oficial da Galaxy. Por causa disso, o preço dela deu uma aumentada. Mas teve bom. Tô satisfeito demais. Muito feliz. Placa bonita. A Asus... Olha lá, ó, 60 graus, 61, em Quad HD. Olha lá. Fima, né? Vê se nós pega. Haha, peguemos. Vai cair dentro d'água? Vai. Aí caiu dentro d'água, né? Me quebrou.
Placa pra toda vida, é. A placa é muito boa. Só de garantia tem 3 anos, né? Então, durante 3 anos eu tô sossegado, né, o Otávio? E quem me deu a dica foi o Striker. O Striker falou que as marcas, tanto Galaxy quanto Asus, qualquer uma que eu pegasse, eu ia ficar muito, muito bem servido. Aí, como eu já tinha me falado, a Asus estava de melhor preço do que a Galaxy, eu peguei a Asus, né? Ó, vou naqueles bichinhos que tem outros descendo lá de cá, que enquanto eu vou ali me divertir com esses aqui, que eles lá acabam de descer. Tá bonito os gráficos, Mauro? Muito obrigado, meu querido. Obrigado. É, eu tô usando o Stream FX também, no OBS, que é um filtro que dá uma qualidade incrível pra imagem também. Vou bater um Fedorex aqui, porque senão os bichos somam tudo, né? O vento tá batendo por lá de lá, por isso que eles tão bravos. Salve, Jailton! Seja bem-vindo! Tá bom? E zona deu urso aqui também, ó. Ah, você tá fugindo, parceiro? Vai não. Onde você pensa que vai? Vamos ver o que é isso ali. Fema, fema. Macho level 3. Tem uma fema na frente dele. Vamos pegar aquela lá. Aí é vira, né? Mas deu bom. Acho que deu bom, né? Deu. Aí o outro vai fugir lá. Peguei também. Não, mas aquele outro foi bom, não. Só o outro ali. O Strike tinha me falado que qualquer uma dessas duas marcas que eu pegasse, eu ia ficar muito satisfeito. Deu certinho, rapaz. Certinho. Já fiz live no Way of the Hunter lá com os gráficos tudo em Quad HD também. A Leia vai morrer também. Caiu lá. Olha o resenha dos caçadores. Salve, meu querido. Você tá bom? Resenha dos caçadores. Adorei o nome, rapaz. Que da hora. Muito top. Parabéns. Seja bem-vindo. Jailton aí é brabo, né? O Jailton tá com nós aí já tem um tempão. Obrigado. Mas é uma experiência incrível, galera. Quem tiver condição de comprar uma placa de vídeo dessa aqui, vai ver o que eu tô falando. Experiência sensacional. Ó, tem mais ali, ó. Mais cá. Vai ter um bom, né? Vamos olhar, né? Só bicho miserento. Não caída, tá aqui, ó. Tamo junto, meu querido. Adorei o nome. Eu adoro o nome criativo. Eu adoro a criatividade do pessoal da internet, né? Tava falando aqui agora que o TR Games tá no podcast lá agora. Eu adorei, cara, a ideia dele. Achei sensacional. Parabéns pro meu amigo TR, Renê. Eu tava falando de 1660, pessoal, eu juro pra vocês. Se eu não tivesse precisando de comprar um SSD pra aumentar o armazenamento do PC, eu ia sortear, eu ia doar essa placa pra alguém que tivesse precisando. Mas depois, mais pra frente, mesmo que eu tenha que usar ela agora pra... Olha, uma level 4 lá, rapaz, ó. Pra melhorar meu PC, mais pra frente eu faço uma boa ação com o mesmo valor dela. Já pegou quantos dimas? Nenhum. Pra quem me conhece das antigas e sabe, o resenha. Se tem um trem que eu sou ruim, é de diamante, rapaz. Oh, tem um viadinho mula bonitinho ali, ó. O bichinho que eu gosto de caçar é esse, mas ele é ligeiro, viu? Ó, level 3 aqui, ó. Um dali no subaco dele ali.
Não? Olha, que é isso? Não deu, ué. Tá brabo? Ou no coco? Bem no meio da testa. E os outros vai vazar, né, ali, ó. Vai nada, ele vai ficar sossegado. Tentar acertar aquele lá na testa também. Deu. Mais um. E lá também deu. Ó, peguei um 3 ali. Essa ponto 300 aqui é top. Ah, deu, derrubei 2 ali com tiro no coco. Ô, resenha. Essa ponto 300 aqui pra quem gosta de fazer grind, fazer abate em sequência, né? É a arminha. É braba. Vamos pegar aquele outro que caiu aqui em cima aqui. Tem um que caiu aqui, ó. O abate em sequência com essa ponto 300 aqui é um fino. Vou olhar se tá recarregado, porque toda vez que eu vou atirar nos bichos, tá sem bala. Pô, tem outro brabo aqui pra cima. Vem cá, ué. Você não é muito macho? Eu tô com a Arzina aqui, rapaz. Dona Arzina ali. Ali. Ó. Bicho correndo ali. Vamos ver. Passa aí no claro aí, ó. Só que é fêmea. Fêmea não quer... Não quer abater, não. Isabelle Plays, boa tarde. Qual a configuração do nosso PC? Hoje, Isabelle, seja bem-vinda, viu? É Isabelle mesmo, né? Seja bem-vinda. Ou se é um rapaz que tá usando o canal da Isabelle, seja bem-vindo, né? Não sei. Tem muita gente que usa o canal de algum parente, da mãe, né? Mas deve ser a Isabelle mesmo, né, Isabelle? Nosso PC, hoje eu tô, quer ver? Eu vou te falar aqui. Eu tô com... Tô com um Ryzen 5600 com duas... Uma placa... Não, vamos começar da placa-mãe. Eu tô com SteelSeries. É, ASRock SteelSeries B450M. Com processador... É, da ASRock, né? B450M. Processador Ryzen 5600 sem o G. O Ryzen sem placa integrada. Eu tenho dois pente de memória da Hyper Fury, que é a antiga HyperX. É, dois pentes de 8 GB cada, DDR4 a 3200 MHz. É, que mais? É, um cooler boxzinho baratinho da Azimuth, que é pro processador, que dá conta do trabalho tranquilo. E agora a baita da placa de vídeo que nós conseguimos essa semana, que é uma RTX 4060 da ASUS. E a fonte Game Max de 400 watts, tá sobrando energia, porque por incrível que pareça, a RTX 4060, ela gasta menos energia do que a minha antiga GTX 1660. A placa muito boa e muito econômica. É esse o PC que nós estamos jogando hoje. Tecladinho baratinho aqui, mecânico da Knoop, custou, quando eu comprei há quase um ano atrás, cento e poucos reais. O mousezinho já tem uns 2 anos, que é um Fortrek Spider. É um Fortrek Spider, mouse gamer. E monitor eu uso uma TV de 32 polegadas, de LCD. Uma configuração personalizada em 2560x1440. Essa aí é a nossa configuração. Nós estamos jogando hoje. Ainda quero ver o Luciano... como é que é? Aposentado fazendo lives longas todos os dias. Ah, quem sabe, né, o Moriarty? Eu gostava de fazer live na hora do almoço. A galera também adorava. Só que na hora do almoço, geralmente durante o dia... Opa! A gente tem umas coisas pra fazer, então a gente... Fica com aquela concentração fazendo live, mas preocupado em fazer outras coisas, né? Mas eu gostava de fazer live na hora do almoço, rapaz. Era o meu horário preferido, ó. Tá ali em cima, ali, ó. Era o meu horário preferido. Mas durante o dia fica meio fora de mão. Mas quem sabe, nós aposentadão lá um dia, só fazendo live, né, o Maurício? Ó. Tem outro morto pra baixo, quer ver?
Eu larguei pra trás. Tem que ficar de olho aqui no chat do jogo, que às vezes o Striker fala alguma coisa comigo, eu não vejo. Deixa eu ver aqui, mensagens principais. Vem quando nós dualizamos o chat aqui, todas as mensagens aí, ó. Mas essa é a configuração, Isabela. Mas quem lembra do meu canal aí quando eu comecei? Mais da metade das lives do meu canal foram feitas num computadorzinho antigo, um i5. Cadê o bicho? Um i5 2500 com uma RX 5600. 5600, não, 560 da AMD. Quando eu comecei era um PCzinho bem fraco. Pedi o cachorro pra achar o outro aqui pra nós, que esse aqui ficou perdido. Acha pra nós aí, Totó? Vai lá. Não? Achou não? Tá, então vambora. Vamos vazar daqui? Pra onde nós vai? Eu vou pra ali afora, ali, ó. Eu vi que tem uns viadinhos mula vindo pra aqui afora. E eu tava querendo me divertir com eles. Vamos pra aqui afora ali, vamos lá. É, realmente, eu tô olhando o celular aqui, parece que a imagem tá até bonitona mesmo. Pior que meu celular só mostra em 720p. Eu imagino que quem estiver assistindo a TV Smart aí em 1440p deve estar com a imagem incrível, né? O equipamento bom ajuda demais nessa. Aí, então, se vocês souberem de alguém que esteja querendo comprar uma plaquinha de vídeo mediana, GTX 1660 tá à venda. E vamos vender baratinho, bem em conta, para ajudar outra pessoa que estiver precisando de comprar também. Tá boa, Otávio? Então tá bom. O viadinho mulo correu para cá. Vamos ver se nós encontramos os bichinhos ali. Sabe-se lá... como é que é? Sabe-se lá de que tamanho estará o The Hunter quando você se aposentar. Ô, Maurus, eu acho que o The Hunter Call of the Wild, igual um dia eu tava conversando com ele, eu falei com ele que eu imagino que a empresa, se abusar, já tá até fazendo outro jogo semelhante a esse aqui. Mas se não tiver... Pela característica dele, ele ainda vai muitos anos ainda, cara. Que é muita gente que joga The Hunter Call of the Wild ainda. A comunidade dele é muito grande. Apesar de ele ter todos lá seus defeitos, é um joguinho assim que o pessoal gosta de jogar pra relaxar, né? Eu acho que ele ainda tem... Se não tiver outro jogo em vista com a engine mais moderna, eu acho que ainda vai muito tempo ainda. Apesar de ter muita coisa pra corrigir, né? Mas a galera gosta. E o que importa, o que faz um jogo ter vida longa é isso. Né? O que faz um jogo ter vida longa é isso. É o pessoal tá jogando. E a empresa tem esses números, né? A empresa, ela tem acesso a esses números. Você pode olhar lá na Steam, por exemplo, que... E não tem concorrência pra jogo na mesma categoria dele, né? Aí o pessoal vai falar, ah, mas já tem o Way. Mas o Way não é a mesma categoria de jogo de caça do The Hunter Call of the Wild. É uma modalidade diferente, né? O Age é um jogo mais realista, mais simuladão, né? Tem uma mecânica diferente, objetivos diferentes, né? E eu já tenho... Eu conheço The Hunter Call of the Wild desde 2018. Início de 2018... E é a mesma galera, cara. De vez em quando os caboclos dão uma enjoada, se afasta um pouquinho, depois volta de novo. Salve, meu querido Befão, você tá bom? Como é que você tá, meu amigo? Seja bem-vindo. O multiplayer tá aberto aí, Befão, ó. Entrei pra estrumbir com os danados. The Hunter é mais arcade. Pois é, um joguinho da galera relaxar, bater papo.
jogar no Discord, você pode olhar que de vez em... Toda hora que você entra, quase toda hora que você entra lá na Steam, tem uma galera jogando The Hunter Call of the Wild. Mesmo com todos os problemas que ele tem, né? A rapaziada gosta do game. Rapaz, capinha que é pesado, viu? Cadê bicho? Eu jogo os dois, eu jogo tanto The Hunter quanto o Way. Tem coisa lá no Way que eu adoro jogar o Way of the Hunter, mas caçadinha de arco e besta. É outra pegada. Curando Covid? Covid, ô BF, você ficou ruim, rapaz, tá doido, melhoras pra você aí. É, o Strike também tava com Covid esses dias aí, ó. Eu acho que ele ainda tá se recuperando ainda também. E pra onde que eu quero ir? Opa, vou pra aquele ponto inicial do jogo. Onde que é? Deixa eu ver aqui. Ponto inicial. Eu acho que é... É depois da estrada? Cadê? Acho que é aqui, né? Ou não, não. Não tem, não tem... Eu acho que é aqui, ó. Eu quero descer lá pra beirada do mapa. Olha lá, o Strike ainda tá curando ainda. Tá ruim também ainda. Tava ruim de Covid esses dias também. Vou descer. Pra não atrapalhar, o Strike tá ali, ó. Vou pra aqui abaixo. Pra não atrapalhar ali. Fica que nós ia. Tem uns perus ali, ó. Cadê os marchinhos? Só firme. Tem fêmea por enquanto, né? Apoiar aqui pra cima. Tem uma coisa no The Hunter Call of the Wild que sempre, desde quando eu jogo, que eu não gosto, é toda vez que você vai usar o binóculo a primeira vez, ele tá aqui, ó. Eu acho que toda vez que você puxasse o binóculo, tinha que começar aqui, ó. Daqui, aí você aumenta o zoom. Mas tem hora que você puxa ele, ele tá aqui, ó. Isso é chato pra caramba. Ó, você tirou ele, eu tive que voltar pra aqui, ó. É. Eu acho que é uma coisa simples que eu poderia fazer. Mas melhoras pra você aí, viu, meu querido BF? É, hoje teve um conhecido nosso aqui, só conhecido mesmo, a gente morou... Perto da casa dele, o rapaz jovem ainda morreu de Covid. Nós achamos que é Covid, né? Menino novo ainda. Os bisão subindo ali. Só fêmea, rapaz. Locaps. Marchinha ali, ó. Corre não, corre não, corre não, corre não, corre não. Vira pra cá, vai. Vira de novo. Dá uma viradinha aí. Eita. Coração. Ih, mal tirei de 308, rapaz. Esqueci de mudar pra Soloquim. 308? Não, 303. Soloquim tá no número 3 aqui do teclado. Eu esqueci. Olha lá, o bisão. Um doisinho. Um mais um. Pra garantir. É, esse tem de Covid é danado, né, senhor? Danado. Os piruzetes, ela vai subir no barranco ali, ó. Quantas horas que é agora? Ih, hoje eu vou jogar a tarde inteira.
Perde tudo. Eu preciso, nós muda de mapa. Ó, coração, rapaz. Só que não deu integridade, né? Munição não era a própria. Caiu no meio da estrada ali, danada. Vamos lá. Olha o cocô do bicho aqui. Cocô também chamado de bosta. Ah, recolheu o bicho. Ruim. Viadinho mula ali, ó. Fêmea. Vamos ver se tem uns machinhos bons ali. A fêmea chamou. O macho eu não sei se tem. Depois tem que arrumar o boot do meu chat também, o night boot também, tá tudo zoado. Eles já vazaram, né? Bateu um desodorante aqui. Ô, BF, eu não sei se você tá ouvindo aí ainda, mas qual que é o sintoma? É o mesmo sintoma de gripe, ô BF? Covid? O Striker falou que ficou ruim do nariz, né? O nariz dele tá ruim até hoje. Costumava ter uns bichos, uma quantidade de bicho aqui, ó. Peru! Vamos descer. Me deu muita febre, dor nas articulações, dor de garganta e nariz. Nossa. Engraçado, ontem eu tava com dorzinha de garganta, mas hoje eu amanheci bem melhor. Tem nada. Mas você vai ficar bom, velho. Bom. Acabou que tem muito tempo que eu não vejo ele. É o Cristiano Paulo. Muito tempo que eu não prosei mais ele. Parece que esse tempo pra trás eu tava meio baqueado de saúde também, né? Perda de olfato e paladar. Pois é, isso aconteceu com o meu cunhado também. Eu já até te falei, né? Já, né? Estranho. Perda de olfato e paladar. Mais viado mula. Pra cá. E machinho. Deve ter corrido. Se correr, deve ir lá. O strike tá aqui pra baixo. Não quero atrapalhar ele, não. Vai que tem um bom ali, né? E eu tô junto, querendo montar um casarão de pele e rala. Um não, vários, né? Inclusive, essa semana em off, eu peguei um alebre. Qual mapa que foi, seu alebre, que eu peguei? Agora eu esqueci. Melânica. Ui, level 7 ali, rapaz. Não vou correr aqui não pra não espantar os bichos. Obrigado a todo mundo que tá passando por aí, dando aquela pispiadinha no nosso conteúdo aí. Muito obrigado. Ó, tá uma galera de bisão aqui pra baixo, um urso subindo o barranco. Vou dar
dar uma olhada no meu OBS. O que o trem deu uma piscadinha aqui na. Não, tá bom. Não teve perda de quadro, não. Cadê Zói, né? Gente que streama com a tela só é. Eu acho que com essa placa de vídeo agora dá pra eu colocar duas telas. Próxima live que eu vou fazer, eu vou experimentar. Eu tenho um monitorzinho velho ali. Que dá pra nós usar ele ali. Ali, ali. Ia, rapaz. Só level 2, né? Os maiores. Misericórdia. Você vai, parceiro. Qual que é o maior? Uia! E viu um brabo ali, ó. Cadê? Level 3? Errou! Vai, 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 vai. Vira. O tiro de raspão, né? Ó, isso foi bom. Vamos ver. Foi nada, foi. Caiu o vidro. O outro subindo o barranco lá do outro lado, lá. Cadê? Aqui lá um. Opa! Mais um. Mais outro lá. Ela também vai. Acho que vai, né? Vai nada. Vai também. A galera. Dá uma limpa pra ver se dá uma melhorada, né? Eu já peguei dois aqui nesse mapa aqui antigamente, ou tal, mas tem muito tempo que eu não vejo. Peguei dois aqui, peguei uns dois lá no Yukon Valley. E peguei um no Richfelden. Até em live do Richfelden. Você nunca viu? Já, eu já peguei dois aqui nesse mapa. Só que eu perdi meu save, né? Aí foi embora junto com o save. Olha lá, ó. Diamante albino vai estar ali, quer ver? Não é só 7,9, hein? Tiro usado aqui tá daquele jeito. Aquele jeito. Nossa, trem que eu detonei a zona de necessidade aqui, ó. Arrebentou a zona de necessidade. Um mapinha bom pra distrair. Tem muito bichinho, né? Esse mapa aqui do Silverwood Peaks. É uma beleza pra quem quer fazer aquela caçadinha de final de tarde. Aqui é top. Aliás, já me perceberam os danados. O vento tá batendo pro lado de lá, quer ver? Não, tá calmo. Calmo. Tentar daqui. Vou colocar 150 aqui. É o senhor, né? Você vai. Já cai aí. Tem mais um. Eu vi que tem mais um. Cadê? Olha lá. Que lá também vai. Os marchinhos é só 6-2, né? Só. Salve, Reinaldo Antonielli, meu amigo. Você tá bom? Como é que correndo atrás dos bichos, rapaz? Silverwood Peaks. E tem, viu? Olha o mapinha que tem bicho. Ó. Ele ficou até violeta. Tem bicho. Meu nobre amigo Reinaldo Antonielli. Gente boa. Olha lá, tem mais bicho do lado de lá, quer ver? Tem não? Tem não. Visão usada que eu atirei nesse subiu porque é afora. Como é que tá as coisas, Reinaldo? Jogando muito, também devagar. Ah, vocês sem mim eu não quero não. Pode vazar. Tem que pedir o cachorro pra me ajudar. O tanto de bisão que eu derrubei aqui. Tô ansioso esperando o jogo do
Ah, é, hoje tem final, né? Palmeiras e Santos perdeu o primeiro jogo, né? É, hoje tem Cruzeiro e Galo também. O Cruzeiro só precisa de um empate, né? Mas sei não. Sinta muito firmeza, não. Ó, level 2. Tô jogando bastante, é 3 de férias, aí, então tá bom. Aí dá pra jogar mais tranquilo, né? Mais sossegado. Ó, tem um caído ali. Subindo aqui, ver se nós acho. Vamos ver o que vai dar o Cruzeiro e Galo hoje, mas tô sentindo muita, muita firmeza, não. É que também eu com futebol também, eu nem sei porque que eu fico falando isso, porque já tem uns par de anos já que eu não sento pra assistir um jogo de futebol. Olha lá, cachorro, vê se tem mais aí. Tem? Tem mais um, né? Tem mais um aí, ó. Tá ali pra riba. Vamos lá. Como é que é? Você fala pro Palmeiras? Vai perder o primeiro jogo, não? Você é santista. Pronto, agora acho que tem mais não, cachorro. Agora peguinho tudo. Vamos beirar essa estrada pra que abaixa aqui. Aqui é outro lugar também que antigamente eu matava muito bicho aqui, ó. Aqui pra baixo. É muito mesmo. As piruzinhas correu pra lá. Eu sempre gosto de caçar nos lugares alternativos, sabe? Salve, Márcio Camargo. Olá, Marilene. Bom. É, o problema é esse. O Cruzeiro, quando tá precisando de empate, vai e toma goleada. Esse é o problema, sabe? Desde quando o Cruzeiro era bom, nunca foi... Cruzeiro nunca deu sorte com o jogo que ele tava com a vantagem. Às vezes ele ganhava jogo que ele não tinha vantagem. Mas quando tá com a vantagem, vai lá e abre as pernas. E esse é o problema, Reinaldo. Sempre foi assim. Quantas final que eu já vi o Cruzeiro perder, que tinha uma vantagem até boa. Ia lá e perdia o trem. E às vezes a final, o trem tava totalmente desfavorável para nós. Ia lá e ganhava. Esse é o detalhe. Sabe quando você não sente firmeza? Queira esse barranco aqui. Pô, tem bicho lá, ó. É as fêmeas que lá vai embora pra lá, né? O Palmeiras é o terceiro ano seguido que ele perde o primeiro jogo e precisa reverter. Dos outros ele conseguiu, Reinaldo? Olha lá. A fêmea, sozinha ali. Ó. Fêmea. Fêmea. Rapaz, quantidade de antilocar pra fêmea aqui nesse lugar, ué. Você tá doido? E quando o Cruzeiro foi bom? Não, o Cruzeiro já foi bom, rapaz. Que isso? Teve uma época que ninguém ganhava o Cruzeiro, não. Foi várias vezes. O Cruzeiro já foi bicampeão seguido da Copa do Brasil. Já foi bicampeão seguido do Campeonato Brasileiro. Já, meu filho. Cruzeiro já foi. Você tá doido. Não é porque eu sou cruzeirense, não. Mas já, o Cruzeiro já... Já pôs medo em muita gente, meu filho. Só que agora virou caixa de pancada. Ó, tem um... Level 3 ali, ó. Ganhou de 4-0 os dois últimos anos. Top. Saí de trás da árvore aqui. Cadê o level 5? Ó, tem um level 3 aqui e outro aqui. Eu vou tirar naquele ali, esse aqui vai correr. Aí nós pega esse aqui também. Tenta, né? Vamos lá. Eu vou ter que aumentar a distância. Acertou. Mais um ali, ó. Level 3. Ó,
Ó, deu bom também. Acho que peguei dois ali. Tem mais um? Mais um ali. Você também vai? Não, você não deu bom não, né? Não, deu bom também. Três. Peguinho três. Estou brincando. Sou... Ah, você é a coxa branca? Do Curitiba, né? Coxa branca é Curitiba. A mão Curitiba também já teve uns times bons. Nós mesmo já perdemos muitas vezes pro Curitiba. Esse mapinha aqui pra diversão, pra caçadinha de domingo à tarde, assim, ô Reinaldo, é o perfeito, né? Mapinha perfeito. Aí você vê o pouquinho que eu andei, olha ali, olha lá. Vai tá falando, ah, não, fêmea eu não vou matar, não. Por que eu não ia matar a fêmea? Isso aqui é um mapinha de final de tarde, de domingo. Olha lá, assim, hoje eu quero relaxar no The Hunter Call of the Wild. Savana, Silverweed Pix, Revontule. Revontule também é, ela é pesada aqui, mapa, né? O mapinha aqui tem um gráfico pesado aqui, ó, tá doido. Esse aqui foi o primeiro que peguemos. Mais dois porque é afora. Sexta-noite também é bom. Tem uma pia pra relaxar. Opa, tem mais lá, ó. Vamos dar uma limpeza nos bisão pra ver se brota. Opa, uns bichos bons aqui, né? Ela também vai. Mais um só pra garantir ali. Só ficou só fêmea, né? O outro já caiu lá na frente, lá. Vamos lá, cachorro. Vai achando aí pra nós. Vai lá. Faz seu trampo aí. Vamos lá. Os meus preferidos são Silver de Pixel, Aro e Quatro Colinas. Ó, o Aro, eu já gostei mais, sabe, o Reinaldo. Eu não sei se tem, porque tem muito tempo que eu não jogo. Eu tô meio por fora dos horários dos bichos, mas eu andei caçando lá esses dias. Eu não fiquei muito satisfeito igual eu ficava antigamente, não. Eu já achei melhor, sabe? Mas eu acho que é porque eu tô meio por fora. Olha o jeito que o bicho caiu. Por fora dos horários, sabe? Tem mais, cachorro, vai lá. Vamos? Mais um? Tem mais. Não, tem sim, ué. Tô te falando que tem. Danado. Deixa eu ver onde que tá os outros. Tem sim. A Warrow? Eu acho que é porque eu tô por fora da caçada ela também. Tem que me atualizar, né? Agora, essas Arza.300 aqui ficou qualquer coisa de espetacular nessa. Você tá doido. Essa... Opa! Piru aqui, ó. Opa, cadê? Ah, 7x9. Cai, cai, cai. Caiu já. Caiu. Um 7x9. O rancho que tá morto, né? O rancho eu fui lá esses dias, tá dando até dó. Nem naquele lagão perto da casa principal lá tem cauda branca mais. Tinha um cauda branca na minha zona de necessidade lá. Naquele... Lá Hacienda, que chama, né? Aquela casa principal lá. Achei um cauda branca naquele lago lá, rapaz. Que dó. Pô, tem outro pra cá, cachorro. Quer ver? Do lado é cá aqui, ó. Eu acho que vai ficar bisão morto, perdido aqui, que eu perdi os bichos. Salve, Felipe Coimbra. Bom, aoba, você tá bom? Aquele abraço, aquele like. Muito obrigado, meu amigo. Obrigado pela força de sempre. Muito obrigado. Oh,
peru fêmea aqui. Vamos aqui divertindo esse mapinha gostoso de caçar, né? Uma belezura. Ó, tem mais morto aqui. Eu acho que ficou uns dois perdidos ali pra trás. Ah, vai vendo, o morto tá pra caçar, não. Como é que você tá, Felipe? Fazer... Opa! Uma bisona vazando ali. Onde que é? Viado mula pra cá? É macho. Pior que os viado mula só fica no meio do mato, né, senhor? Outra trem danado. Só escondido no meio do mato. Olha lá. Vamos mais um? Vamos mais um? Vamos? Diminui pra 150 aqui. Mais um ali? Que isso, rapaz. Olha o tiro desgramento ruim. É, acho que os machinhos acabou. Capotou lá em cima de bar da árvore lá. O único problema do Silver Ridge foi terem tirado as onças e as cabras das montanhas das zonas de bebida pela manhã. É, elas bebem orvalho da noite agora, né, o Reinaldo? Sereno. O famoso sereno. É da hora demais, né? É que as cabrinhas da montanha lá já nos divertiu demais, né, o Reinaldo? Foi muito. Muito mesmo. Já matei muita cabrinha da montanha e meu sonho era pegar ela melânica, que eu vi poucas na minha vida de streamer. Agora eu nem tenho essa ambição mais, porque deve ser um dos animais hoje mais raros de pegar no game, uma cabra daquela melânica. Tinha zona com mais de 10, tinha aqueles paredão lá. Hoje virou raridade. Eu acho que eu vi dois caboclos só em todo esse tempo que eu mexo com isso aqui, com esse jogo. Eu vi dois caboclos que pegou aquela cabra melânica. Dois. Eu acho que esse lá de cá não tem bicho mais não, mas não vai tentar, né? Uns viado mula dançou por aqui. Vamos tentar. É, tinha zona com mais de 10, tinha muito mais. Tinha um lugar que o bicho tava branquinho com as cabras lá. Agora você acha que as bandinhas pequenininhas lá pra cima do mapa, nos lugares ruim de caçar, né? Aqui nesse lugarzinho aqui é muito ruim de caçar. Eu vou vazar daqui. Vou ver pra onde que eu vou agora. Ah, vou lá pra riba. Esse barraco aqui. É raríssimo. Barulho de carneiro selvagem ali. Macho, deixa eu ver. Vamos ver, né? O que nós achamos aqui nesse lugar. E aquele negócio, você tem que matar os ursos à noite para eles voltar pro horário da manhã? É verdade mesmo? Eu vi o Elder Fagundes falando. Mas você tem que abater os bichos para mudar de horário? Os meus nunca vão mudar de horário, então, porque eu não gosto de caçar à noite. Eu vi outros meninos falando que abater os dedos, eles não respawnou mais. Aí é ruim.
Eu tenho visto muito aqui no jogo, Reinaldo, no, é, em todos os mapas. Em todos os mapas. Eu fiz até um clipezinho e coloquei pra galera ver essa semana de uma lebrezinha lá no Aroa que eu bati. Bicho saindo voando do nada. Lá no Revontur também vi muito alce sair voando do nada, assim. Tá batendo binóculo no alce, assim, de repente o bicho sair voando. Isso aí eu tô vendo demais pelos mapas, muito. Opa! Fêmea de guiadas montanhas rochosas. Mas nem fui atrás porque já tem o Dima. Ah, tá. Eu gostava da caçada de urso. Quando ela era de dia. Opa! Salve! Bateu um desodorante aqui. Achava a caçada de urso bem da hora. Rapaz, o bicho tá escondido no meio do mato aqui, ué. Olha a zona deles aqui. Apareceu um do lado de lá. Piruzinho. Opa, piruzinho 9 e 11 ali. No meio do capim ali, ó. Vai aqui, né? Tentar, né? Tá nas costelas dele ali. Vai aqui. Vamos ver que correu pro lado de cá. Olha lá. Cima. Dali não tem nada. O caçando aqui é baixado ali. Ele costuma ter muito bicho. Era das 6 às 20. Das 20 horas. 16 às 20. Antigamente, né, Reinaldo? Era mesmo. Eu gostava de ir nos barrancos aqui no Silver Ridge Peaks caçar urso. Eu ficava tirando eles lá de cima. Quando começou o grind do urso, era esse horário aí, né? Opa! Cima! É minha. O machinho tá morto ali, ó. Tem alguma coisa pra cá? As onças continuam no mesmo horário, né? De manhã. Ó, o Strike vazou do multiplayer. Obrigado pela presença, viu, Strike? Eu sei que você não tá passando muito bem esses dias, mas tá sempre curtindo com a gente. Olha, rapaz, passou pertinho, olha. 4h45. Pertinho. Mandando pra cá. Ele deve ter caído, né? Do multiplayer. Fiquei cansado de jogar ainda no Stobel. Eu sei que você não tava. Você me falou aquele dia lá. E é igual o Befão tava falando. Parece que esse treino é muito fácil de curar, não, né? Corvid. Olha lá, cima. Mais cima. Que raiva, ó, que abre esse binóculo e tá no máximo, cara. Nada ali. Vamos pra cá. O cara fica fadigado, né, Strike? Ó. Viado mula macho, ó. Só que é ruim também, né?
coisa. Level 3, que ela tá bonita. Só que aqui não é igual no Enes, não vai evoluir, então nós vamos tentar matar, né? Ela deu ruim. Não é que ela não deu bom, não. Morreu. Pegar o primeiro ponto aqui. Aproveitei mais lá, quer ver? Olha lá. Outro level 3. Ó, tiro ruim, rapaz. Nossa. Ó, tiro ruim. A gente se encontra lá na frente, lá. Cadê? Olha lá. Mais piruzinho lá. 7-9, ali pra baixo vai ter muito bicho. Vamos lá, Totó. Lá, Totozinho. Um banco. Opa, pra onde? Tá lá. Cadê o senhor? Me voltando, rapaz, hã? E qual que eu chamaria os dias? Não? Não? Ah, deixa eu ver aqui, tá no 7. Chamar o danado, ó. Respondeu. E mesmo me viu, ela vazou. Aí falhou. Tirozinho caído aqui pra frente. Vamos pedir o cachorro pra achar o mula. Vai lá, Totó. Danado. Você, cachorro. Passei de você? Tá pra trás aqui? Pra baixo. Ué, cadê você, meu filho? Meio do mato aqui. Vamos lá, tô na sacola, vambora. Atualizar o chat aqui. Vem com a detrava. Todas as mensagens. Não, 11 é a partir das 21. Fiquei cansado de jogar, ainda não estou bem. Beleza. Opa, chat. Ao vivo. Todas as mensagens. Aí, ó. Vamos lá, parceiro. Pegar o bicho. Eu sei que vocês foram ir pra baixo, seus danados. O vento tá batendo tudo pro lado de lá, né?
Opa! E passando aqui, rapaz, ó. Vamos. Ó, oh, bonitão aqui, ó. Ai. Mais, machinho? Olha lá. Vai também. Vai, né? Nossa senhora! Só tiro miserento. Vamos lá, cachorro. Cadê você? Onde você tá? Olha os peru lá. Achar meu cachorro aqui. Olha! Que é bicho branco lá? Que é bicho branco lá? Ah, danado. Cinzenta, né? Eu achei que era a albina. Vira aí. Vira. É cinzenta, deixa eu ver. Eu vou bater ela. Oh, tiro ruim, rapaz. Achei que era albina. Ainda tô achando que é albina ainda. Muito rastro de bicho tem aqui, viu? Muito. Aqui. Ah, não, mas cachorro, vamos desistir desse danado aí? Vamos naqueles outros ali que ficou para trás, mas acho que não morreu nenhum também. Vem cá. Vamos ali tentar achar aqueles viadinhos mula que nós derrubemos ali. Eu não volto para cá. Vamos lá. Aqui, ó, que eles passaram. E olha lá, tem um lá perto do lago morto lá, rapaz. Aí lascou, hein, cachorro. Vamos assim mesmo, né? Matemos, vamos recolher. Uai, se fosse no Aroa, eu entrava. É que Silver tem mais de 2 anos que nem entro. Ó, Aro, eu tive lá esses dias, meu. Aro, tá ruim demais, ô. Meu querido Camilo. Não vou tirar, não. Você tá longe. E depois vou ter que ir atrás. Aí eu me lasco. Cadê? Longe pra caramba. Mais ali, subindo. É, eu vou ter que dar uma limpada pra dar uma renovada lá também. Tá muito ruim. Eu fiz live lá, a última live minha, acho que foi lá no The Hunt. Tá bem ruimzinho. Tem que dar uma atualizada nas minhas tabelas de horário dos bichos também, que eu tô totalmente por fora. Ó, mais bicho subindo lá, ó. Mais um marchinho. Ó, bicho ruim. Liga, isso aqui nós desce beirando o barranco do lago ali, ó. E se nós achamos alguma coisa perdida pra ali afora. É, os mapinhas tem que fazer uma manutenção, né, o Camilo? De vez em quando você tem que ir lá e fazer uma manutenção neles, dar uma
uma limpada. Uma coisa que eu não tô fazendo é bater fêmea. Antigamente eu abatia qualquer coisa, sabe? E eu voltei pro jogo agora e falei, ah, já que pra divertir... Ah lá, chegou um marchinho de carneiro lá. Já que pra divertir no game tem uma mecânica que você tem que seguir ela, divertir que eu falo assim, pra achar animais, vamos tentar fazer, né? Ó, aqui, ó. Minha esposa quase me bate, porque ela tava te assistindo mais... Mas eu, como é que é? Mas sua live e viu que eu judiei de teus viados vermelhos. Ah, é verdade, só que eu disse que você tava lá, né? É, não. Bater à vontade, meu filho. Quatro Colinas também, eu gosto bastante de caçar lá, mas o Quatro Colinas tá bem ruimzinho também. Não vou descobrir uma forma de achar animais nesses lugares. Tentar bater aquilo lá. Com essa aqui, né? Já tá 75 ali. Ele lascou, né? Vai dar bom, né? Vai. Nada. Nossa, só tiro ruim, rapaz. Jesus. A vida pra mim no retorno ao The Wild não tá fácil, não. Só tirinho ruim. Eu estava ensinando ela a jogar, daí ela viu as zonas perdendo e ficou doida comigo. Não, mãe. Zona de necessidade, Camilo. Você perde uma, abre outra no outro lugar. Ainda mais a gente que caça aleatório pelo mapa, não faz tanta diferença assim, não. Agora, pra quem gosta de caçar só naqueles lugarzinhos de sempre ali, aí perder a zona de necessidade é um prejuízo, né? Mas pra gente que caça aleatório faz diferença, não. Eu não ligo pra esse trem de zona de necessidade, não. Nunca liguei. É a mecânica do game. Ela tá no boot, ô Reinaldo. Tá no boot. É a mecânica do game. Tem tanta zona de necessidade no jogo e elas não vão deixar de existir. Elas vão mudar de lugar. Porque já tá programado no jogo aquela quantidade de zona de necessidade. Porque tem gente que acha que a zona de necessidade vai deixar de existir. Não vai. É programado no jogo. Ah, o jogo tem tantas... Vou te chamar lá, Reinaldo. Tem tanta zona de necessidade, vai continuar tendo aquela mesma quantidade de zona de necessidade. É só vão mudar de lugar. Deixa eu chamar o Reinaldão aqui, peraí. Apex, tá aqui o meu querido Reinaldo Antonielli, tá aqui, ó. Convidar. Eu peguei na época que foi o... Foi o The Angler. Mas nem joguei ainda, porque não tem como instalar. Pegar essa baixada, ver se eu acho alguma coisa pra cá. Carneiro aqui. Uai, morreu. Vê se o cachorro achou pra nós. Tenta achar aí, cachorro, carneiro. Ó. Oh. Tem mais macho pra ali, ó. Chamei aí, o Reinaldo. Mandei 3 convites. Eu acho que chega uma meia hora depois pela Apex, né? Vai lá, cachorro. Tô indo. Vou correr, não, que tem mais bicho ali pra frente. Vai que tem um médio ali, né? É, eu ainda tenho uns mapinhas pra acabar de abrir. Aquele, o da Austrália lá, eu não acabei de abrir ele ainda, só comecei. Vamos lá, Totó. É fêmea, né? Uma bendita de uma fêmea.
Chegou ainda não? Esses dias eu mandei pro Rubens Cardoso. Juro pra você. Chegou uma meia hora depois. Eu mandei uns 5 convites. Olha lá. Mandei uns 5 convites pra ele. Chegou uma meia hora depois. Cadê, cachorro? Onde você tá? Pra cá? Aí. Não! É o problema que você comprar ele na Steam, você tem que começar. Aí você tem que comprar todas as DLC também, né, Reinaldo? Aí acaba dando um trampo danado, né? Fica caro, né? Aí você tem que começar tudo de novo, né? Abrir mapa. É que parece que tem jeito, né, de usar o save da Steam na Epic, né? Só fêmea. Cadê a cachorra, você? Vai acabar desistindo, né? Tá aí, né? Ah, vou. Tô indo. Ah, mas o bicho tá lá na frente. Por que você já não foi? Tem que esperar eu vir aqui? Você ir? Olha lá o bicho lá. Ah, não. Esses cosméticos eu nem pego, não. Eu gostei de umas, como é que fala? Aquelas de graça lá, pra colocar skin nas armas. Tem umas que fica bem bonita, né? Tem umas skins que fica bem bonita. Mas gastar dinheiro com isso aí, eu não gasto, não. Nem. Tá doido. Achemos, cachorro. Ali só tem fêmea ruim, ó. Vambora. Vamos pegar o danado aqui. Vamos vazar daqui, que não tem mais nada. Aqui, ó, o Reinaldo, antigamente, ó, Camilo. Aqui era cheio daquelas cabrinhas brancas, né? Das cabras da montanha. Matei muita cabra da montanha nesse lugar aqui, ó. Era vir aqui e achar. Opa. Tem fêmea. Ali. Viado da montanha rochosa, só uma fêmea. Ficava pintadinho de branco aqui daquelas cabrinhas. Aqui no meio dessas árvores aqui pra cima. Opa! Só fêmea, né? Tem mais nada. É incrível, né, ô, galera? É como que eles conseguem pegar uma coisa que era boa. E fazer o trem, em vez de melhorar, fazer fica pior, né, cara? Isso que não entra na minha cabeça. O Renê esses dias me chamou pra fazer o podcast lá dele. Eu acho que ele tá até em podcast nesse horário. Eu falei, ah, Renê, eu não posso fazer isso, não. Eu sou muito sincerão com esse negócio de game, sabe? E eu vou acabar falando besteira, falando o que eu acho, né? Besteira não, falando o que eu acho. E tem muita gente que acha ruim, né? Vou enviar de novo aí, Reinaldo. Já falei com ele, né? Opa! Pedido de amizade. Não, aqui. Reinaldo. Ok. Reinaldo, convidar. Reinaldo, convidar. Reinaldo, convidar. Ok. É um ursinho dormindo no meio do mato ali. Aí eu falei pro TR, falei, ah, eu vou ser cancelado, TR, se eu for no seu podcast. As bichinhas dormindo ali. Mandei aí, Reinaldo, você me fala. Quantos metros? 280 metros. Tá ali? Pode tirar nele com essa arzina, né? No urso, né? Acho que pode. Vamos ver. Vou descobrir agora, ó. Tem mais bicho ali. 75, 150. Coloca 300, que tira mais baixo. Vral.
Uia, rapaz, tamanho que é viado mulo ali. Level 4, olha lá. Vira pra cá, vai. Deitou? Ah, que isso, tava atrás da moita. A moita de adamante. Ah! Desisto. Tá bugado. Apareceu aqui pra apertar Y pra aceitar, mas não aparecem as notificações. Uai. Eu achei que eles tinham arrumado, Reinaldo. Vou mandar de novo. Vou mandando. Uma hora dá certo. Esses dias com o Rubens Cardoso foi assim? Eu fui mandando até que deu certo. Olha lá. O Marchinho deve vai descendo também. Onde que o urso morreu aqui? Ó. Vamos lá? Vou mandar de novo. Quer ver? Mandando. Uma hora dá certo. Vamos lá. Tô jogando e assistindo a live. Se aparecer aqui pra mim, entraredão. Beleza. Tranquilo. Mais urso macho ali, olha lá. Ué, rapaz, é um mítico aí. Um baita de um mítico. Sentou? Sair de trás da árvore, senão dá hitbox. Eu acho que caiu de primeira, né? Aquele ali. Não pode apertar Y. Tem que ir com o mouse em cima e aceitar. Isso do... Aí, ó. Tá vendo, Reinaldo? O... Tem que ir em cima do Y... Como é que é? Tem que ir com o mouse em cima e aceitar? Ah, não pode apertar o Y. Seja bem-vindo, Michel. Obrigado pela presença, meu queridão. Nosso querido Michel Coach. Opa. Só fêmea ali, ó. Cadê os parceirão de vocês, os machinhos? Nossa, os bichos tá caindo feio demais, né? Isso aqui também tá bugada. Os bichos tá caindo tudo torcido desse jeito aqui. Os bisão, os ursos aqui. Preto, achei que era melânico. E é bonito o urso daqui também, né? O outro tá morto pra aqui afora, quer ver? Uai, eu tava vendo ele aqui agora. Acha ele pra nós, cachorro. Vamos testar. Manda de novo. Beleza, vou mandar aí. Vou só achar esse urso aqui, Reinaldo. Pera aí. Cadê, cachorro? Pra cá, né? Tem um urso morto aqui. Vou só pegar aí. Ó. Tá ali, ó. Bicho bonitão. É um mítico, ó. 2164. Mas o único mítico do jogo que dá diamante é o. Que pode dar diamante é o búfalo d'água, né? Vou mandar de novo aí, Reinaldão. Reinaldo Antoniele. Convidar. Ok. Convidar. Ok. Convidar. Mais um. Beleza. A Mi também fica dando essa bugada aí. Vou com o mouse em cima do Y e clico para aceitar. Tem que ir em cima do Y, ô Michel. Escorrendo no meio do mato ali. Cadê os viados mula?
E o servidor que joga o The Angler no multiplayer é o mesmo da, do Call of the Wild? Do The Hunter Call of the Wild? Do The Angler? O jogo de pesca? Lá na Epic? Eu peguei ele de graça lá. Tô jogando no multiplayer, então tô lascado. Quero começar a seguir essas tabelinhas de horário, tudo direitinho. Pra poder achar mais bichinho, né? Não, vocês vão carnar. Opa! Piruzinho macho aqui, vai aqui, né? Deu certo, não, Reinaldo? Mesma coisa. Ao aceitar, só aparece a aba notificações. Mas ela tá em branco pra mim. Ih, lascou. Deu ruim então, Reinaldo. Ó. Deixa eu ouvir o chamarido de peru aqui. Deixa eu responde. Já deve ter vazado, né? Vazou já. É, você vai ter que contentar com o jogo do Parmeira mesmo, ô Reinaldo. Rapaz, só fêmea. Mais, olha lá, mais um urso macho. Dá uma virada aí, parceiro. Só mais um. Aí, ó. Ai, nossa céu. Isso aqui é um veneno pros ursos. Eu nem vi a questão da integridade. Oi. Cima de peru. Deitou na hora. Meio do mato, cadê? Eu sei, caboclo. Ali, ó. É, tá, tô jogando e vendo a live enquanto o jogo não chega. 4 horas o jogo? Não é 4 horas ainda não? Uai, já é 4 horas, 5, né? Não, dá integridade no urso. Bicho cai de primeira. Eu deixei a Epic por ser bugada e não prestar, né? Não prestar. Daí todos os jogos que tenho, comprei na Steam. Pois é, eu tava falando com o Reinaldo, Michel. O problema é que aí o cara tem que comprar as de... Ou pegar uma promoção que tenha todas as DLC, né? Do jogo completo. Ou ir comprando tudo de novo. Aí tem que tentar aproveitar o save da Epic, né? Dá um trampo danado, né, senhor? Mas depois de não ter jeito, né? Fazer o quê? Não, esses dias eu mandei pro Rubens Cardoso, chegou uma meia hora depois. E mesmo assim ainda fica caindo, né? Não é estável. Ah, eu peguei o The Angler lá na Epic só porque tava de graça e pra testar mesmo. Porque o jeito que o pessoal reclama... Eu sou meio sem paciência. Vamos ver no que dá. Os gráficos do The Angler é bonito, né? Eu vi lá o Chris jogando lá. É a qualidade, a mesma qualidade aqui do The Hunter Call of the Wild, né, cara? O trem aí. Bicho é top.
Nesse ponto, a EW e qualidade gráfica, os caras são bons, né? Já fora. Não, pra cá. Eu não sei se o cara que faz os gráficos é diferente do cara que faz a mecânica, que eu vou te contar. Se tivesse um cara tão bom pra corrigir bug, pra arrumar o jogo no The Hunter Call of the Wild, quanto o cara, o pessoal que faz o gráfico, galera que curte o The Hunter Call of the Wild, tava era feito, né? Olha lá. Rapaz, tá cheio de urso macho nesse mapa aí. Tá bom, viu? Tá bom. Vai dormir, vai mimir. É. O Bir nem viu o caminhão que atropelou ele. Ô, louco. Esse The Angler eu vou comprar ele na Steam. Da Epic Games só quero distância. É... Rapaz, a munição dessa arzina pega no bicho e dá só um peido. Nada, nada. Ó, travessa o bicho, rapaz, ó. Tá doido? Tá juntando dinheiro aqui pra gastar, né? Pra onde que eu tô indo? Ia ser pra banda desse lago aqui, ó. Bora. Tá parecendo o Ferolho matador de... É! Rapaz, saudade do Ferolho, eu gosto dele. Ferolho é gente boa demais. Ele não tá fazendo live mais, né? Correndo ali. Aí eu tô voltando pra onde eu comecei? Não, né? Bora pra cá. Vê se tem alguma coisa pra essas bandas. Não, não vou querer vir aqui não. Vou vazar pra outra banda. Deixa eu ver pra onde que eu vou. Aqui no... Esse aqui é aquele lugar que tem um barranco? Cadê o lugar que tem um barranco lá, rapaz? O lugar das onças lá? Agora eu esqueci onde que é, né? Onde que é, parceiro? Ah, eu acho que é aqui mesmo, né? Esse lago aqui tem um posto avançado aqui mesmo. Só que ele tá fechado. Nós vamos estrumbicar pra aquele lado de lá. Ver o que nós acha. Marcar as bandas de lá. Pra cá, aqui, ó. Aqui, ó. Pra cá. Se nós encontrar, nós tenta derrubar. Já tem peru ali, ó. Level 279. Tentar chamar eles no chamariz aqui. Vamos abaixar. Vamos ver se eles vêm. No meio do mato, perdi eles ali, ué. Onde que foi? Ah, lá. Vem lá. Marchinho vem veneno ali, ó. Errou. Eu acertei. Vai cair.
Aí caí também, parceiro. Aí caí também. Morri aqui pertinho. Aí, ó. Levanta. Ó, 4,40, grandão. Pega o outro ali. Mais uns moscando lá em cima, fêmea, né? Agora as fêmeas ficou viúva. Carregar brabo aqui. 4,26. Pardo claro. Mas só tem. Meu mapa só tem fêmea de elk. Tá doido. Não vi nenhum machinho até agora. Aí tá ruim. Opa. O jogo deu uma travada. Deixa eu ver aqui. É que tá meu OBS aqui. Não, tá bom. Deixa eu andar a perda de quadro aqui. Bora. É o Ferol. Eu, de vez em quando eu vejo ele na Steam, o Mauro, jogando o Fishing Planet. Joguinho de pesca. De vez em quando. Uma galera que sumiu nele, sumiu. O Juan Thiago fazia muita live, sumiu também. Aqui é menino, smokizado também. Nunca mais vi live dele. Nem sei se ele tá fazendo live. Depois vou até dar uma observada. Escorrendo aqui, ó. Olha lá quem que é. O outro machinho, rapaz. Acertei no popote. Ih, só tiro ruim, rapaz. Acertei só na anca do bicho. Só fiz raiva nele. Mas vai morrer ela. Abaixa na vida. Smokizada, né? O Ed Rock tá jogando outros games, né? Semi de pirupa ali afora. Vou pra cá que esse ursinho vai morrer aqui pra frente. Aí eu sou mais de jogo da área de simulação mesmo, sabe? Simulador de voo, simulador de pesca, de caça. Eu já até tentei jogar outras coisas. Eu gosto muito do CS2 do Counter-Strike também. Mas já tentei jogar outras coisas e não me adaptei, não. Sou muito chegado, não. Olha lá, morreu lá embaixo. Ali, ó. O Feroli tinha condições de ter seu próprio público se prosseguir. As lives dele dava muita gente. Seu Ferol era bacana demais. Cara simpático, gente boa, né? Galera adorava zoar ele. Ele levava na brincadeira. Ele era bacana. Só que ele acho que ele formou, né? O Mauro. É, fez o OAB, né? Ele é advogado agora, eu acho. Então, às vezes, ele não tem muito tempo para mexer com isso mais, né? Posso estar falando besteira, mas eu. Gol do Cruzeiro? Uai, tá bom. Uai, não. Não tô botando muita fé, não. Isso quer dizer muita coisa, não. Do Cruzeiro, infelizmente, a única coisa que eu aprendi é não esperar mais nada. O que vier é lucro. O Ferol, se eu tivesse continuado hoje, já tava com
Todo de inscrito que eu tenho, eu tava com uns 2, 3 mil inscritos, tranquilo. Tranquilo. Se eu não me engano, ele não fazendo conteúdo, o canal dele tem bem mais de 1.000 inscritos. Cadê as cabrinhas que tanto tinha aqui, né, gente? Era uma beleza. Bater o binóculo aqui, ver as cabras da montanha aqui, né? Acabar com os bichinhos. Ei, lasqueira, né? Marcar aqui que eu quero ir pra lá. Como diz o ditado, o Reinaldo, Deus conserve, então. Ai, ai, ai. Aqui, ó, essas baixadas, tinha muita cabrinha da montanha. Se eu não me engano, as cabras da montanha agora tá aqui, ó. Tem uma linha de trem que vem por cá fora, quer ver? Aqui, ó. Elas estão com essas bandas aqui, ó. Esse canto, eles mandaram quase tudo pra aqui, ó. Essa fica perdida. Não é muitas, ainda fica perdida nesse lugar aqui, ó. Depois vou até dar uma chegada ali pra ver. Ó, mas o gol foi no comecinho, hein, não? Tá doido, hein? Messi. Nada. Engraçado é que o povo costuma comemorar muito. Eu não escutei foguete. Se buzar, deu VAR, quer ver? Já tá no segundo tempo? Uai. Ó, oh, só porque eu falei, ó. Apareceu um, ó. Olha lá, olha lá. Oi, bonitinha, rapaz. Opa, aquela lá pode dar, viu? Ah, não. O chifrinho dela tá pequeno. Vou atrás dessa ali, rapaz. Peguei as lá na baixada, lá embaixo, ó. Só porque eu falei que não tinha, rapaz. Apareceu a danadinha ali, ó. Cabrita da montanha. Devagarinho para não espantar. Vamos bater um Zé Dorante aqui também. Vamos lá ver. Como é engraçado, né? Os jogos antigamente dos campeonatos era tudo no mesmo horário. O Reinaldo tá falando que o Cruzeiro já tá no segundo tempo, do Palmeiras nem começou. Estranho, né? Como mudou esses negócios de futebol, né? De esporte. Vou ir ali pra baixo. Nada. Tá, vamos dar uma corridinha aqui. Ah, entendi. Ó, oh, só porque eu falei que não tinha os viados da montanha marcha, eu passei ali e os danados apareceu. Agora não tem exclusividade mais, né, Reinaldo? Acabou, né, aquilo, né? Cadê as cabritas?
as cabrita, por onde passa deixa o rastro de bosta. Vai lá. Estão um pouquinho afora. Vamos dar uma escorregada pra cá, cachorro. Dali, ó, nós vai ter uma visão melhor. Vamos lá ver. Olha lá, ó. Ela tá até grandinha aquela level 4 ali. Será que é só uma? Nervoso. Marcar ela ali, ver se ela desce de novo. Tá mais ou menos quase 300 metros. Vamos tentar. Acertei, né? Foi bom, foi bom, foi bom. Só ela sozinha ali, rapaz, ó. E ela tá até grande. Ô, bicho bonita, rapaz. Lá no meio do capim. Branquinho. Nossa, só uma. O tanto que tinha desse bicho aqui. Vamos lá buscar. Ali subindo aqueles montes de pedra ali, ó. Já matei muita cabra que as corria pra ali afora. Estou no bicava, as tudo subindo ali. Lá no meio do morro lá. Vamos lá ver. Ela pode, não vai dar diamante, não. Mas não vai andar longe também de diamante, não, viu? Eu sei que eu já peguei muita dessas cabras que é level 4 diamante. Não vai andar longe. Vamos ver, né? O chifrinho tá até grande, ó. Quer ver? Não, andou longe, né? Passou longe. Nenhum órgão vital e deu ruim também, né? Rapaz, bege cor rara desse bicho? Eu acho que é, né, Reinaldo? Esse bicho cor bege é raro? Ontem tava no Richfeld fazendo as missões. Me apareceu de frente uma fêmea de bisão europeu albino. Ô, Michel, você também que é bem entendido do jogo, esse bicho aqui é raro, não é? Cor rara? Que eu tô montando um casarão de cor rara. É porque é diferentão, né? É incomum? Esperar vocês olharem aí. É bonita, né? Eu acho que mesmo assim eu vou ter que externizar ela, que ela é bonitona. Ah, é comum? Ah, não. Então, só aceitar aqui mesmo. Quantas horas no mapa? 3:30 da tarde. Rapaz, só uma cabra, né? Que tristeza. Ah, não, os meninos já olhou ali, ô Mauro, é comum. É comum, cara, não, quer cor rara.
A lebre que eu peguei é de Melânica, foi no Revontule. Lembrei agora. Pele rara só tem albino e melânico. Ah, desse aqui. É esse melânico aí é meu sonho de consumo dessa cabra. Mas eu acho que eu nunca vou pegar. Ó, estão arrebentando foguete. Teve mais gol, ó. Apareceu mais gol no jogo aí. Ah, essa zona de comida aqui, por exemplo, só um bicho. Tá marcando ali. Ah, o galo empatou? Pois é. Por isso que eu não crio esperança, ô Maurus. Vamos lá pra beira do Lago das Onças ali. É, você ainda tem aquele aplicativo do The Hunt? Não, eu desinstalei ele, ô Maurus. Mas vou instalar ele de novo, porque ajuda bastante, né? Eu vou instalar ele de novo, porque lá tem os horários dos bichos. O problema é que eu uso o celular pra poder streamar, né? Mas eu tenho um celular velho aqui, velho assim, que eu já mexi com manutenção de celular. Eu tenho uns celulares abandonados aqui, uma hora dessa eu vou arrumar um pra eu poder usar ele pra... Só para usar esses aplicativos, esses trem, né? Uma hora eu vou dar uma olhada nisso. Eu tenho uma porção de celular abandonada aqui. Tem J5. J5 eu acho dá conta. É? Aí eu posso deixar o meu aqui só para o chat e o outro para usar esses aplicativos, né? Esses trem. Vamos ver se vai dar a sorte de ter mais cabra aqui na beira desse lago. É o COTW Companion, né? Tá atualizadinho, Maurus? Tá atualizado? Vou acender uma lâmpada aqui que tá ficando escuro. E ó, só pra dar uma claridade. E aí reflete na parede e volta aqui sem clarear demais. Ah, tá sendo atualizado. Então tá bom. Já matei muita onça. Já peguei muita onça diamante aqui nesse lugar. Depois eu vou mudar o horário pra me ver se eu dou sorte com as oncinhas. Peguei muitas onças nesse barranco aqui, ó. Foi muita mesmo, viu? Isso aqui, ó, era chiinho de cabrita, olha lá. Ó o bicho ruim, né? Level 3, ou mais ou menos que tem ali. Carneiro aqui, ó. Carneiro selvagem, novidade pra mim. Nunca tinha visto carneiro nesse lugar aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Viado mula também, eu nunca tinha visto aqui nesse lugar. É, há dois aplicativos. Ah, tem os dois agora? E o COTW Guide? Vou olhar. Instalar os dois. Opa, tem um level 3 ali, ó. Bonitão. Eu acho que tem uma fêmea na frente dele. Dá uma baixada aqui. Bater um desodorante. Carneiro selvagem aqui e viado mula aqui nesse lugar no meu mapa é novidade. Tentar me aproximar mais ali. Já tá dando pra ver os bichos lá, ó. Olha lá. Achou? Fica quieto aí. Não atrapalha não, viu, meu filho? Olha lá, viado mula ali, ó. É novidade, ó. Tanto é que a zona é nova, ó. Essa fêmea tá bem na frente ali, né, senhor?
Mudar a distância aqui, ó. Vou dar uma olhada. Esse guide, COTW guide também. Salve, Cabeção, rapaz. Tô pulando meu querido amigo aqui, ó. Beleza, Cabeção Oliveira? Seja bem-vindo. Obrigado. Desculpa aí, rapaz. Lá ia te pulando aí, porque o chat do celular aqui, ele muda meio depressa. Seja bem-vindo, meu nobre. Obrigado pela presença. Vamos ver se vocês mexem ali. A fêmea sai da frente. Quer ver? Vou fazer o seguinte: vou dar uma assoviada. Quer ver? Mesmo assim, ela não saiu, rapaz. Tá calma ainda. Desculpa, meu amigo. Quase que eu te pulo aí, rapaz. Falta de educação essa minha. Pegar um tiquinho mais perto. Rapaz, o bicho tá carmo aí, né? Ah, mas vai tomar-lhe uma porva na costela que você vai ver. É, você está querendo nada com a vida não, né, parceiro? Então, eu vou ter que andar um tiquinho pra cá pra pegar você na costela ali. Beleza, Cabeção? Tem jogado bastante? Tá meio parado. Aí, bicho, lá. Aí tá voltando os tiquinhos. Ô, fêmea, sai da frente aí, ô. Zerenta. Os dois estão em português, ô, o Michel? Então tá bom. Cabana que eu já vou baixar. É aplicativo que não ocupa nada no celular de espaço, né? Levinho. Acabar que eu vou baixar os dois. Pra dar uma zoiada. A 7mm nova, você fala que ela. Eu até tenho o pack dela. Mas foi bem na época que eu parei de jogar. Opa, mexeu. Foi bem na época que eu parei de jogar o Maurus. Aí eu nem usei ela, não. Nem cheguei a caçar com ela, não. Eu sou meio garrado. Eu sou difícil de mudar o que eu uso. Eu gosto. A melhor arma do jogo, para mim, as duas melhores nesse patamar aqui, ó, dessa mesma classe, é essa ponto 303 aqui. As que eu mais caço. E a M1. E as outras eu gosto da Solokin e da 243. Lá vai também. Vai deitá-la também. Peguei M2. Nossa, só uma viadinha mula sozinha ali, rapaz. Depois de 2 anos parado, estou voltando aos poucos. Eu também fiquei mais de ano. Mais de um ano. O COTW parado. Estamos voltando aos tiquinhos. Mas depois eu vou experimentar ela, que eu ouvi falar muito bem dela, né, nas lives dos meninos lá. Opa! Onça ali? Vai que é uma melânica, né? Quer ver? Lá no meio do mato, lá em Riba. Cadê você? Dá as caras aí que não entendo. Vai. Tá lá no meio de que matinho, lá em cima lá. Tô de zóio. Ah, sou louquinho. Eu gosto mais dela. É muito, rapaz. Ela é bonitinha, né? O som dela é uma delícia. Olha lá, outro machinha. Eu não vou bater você, não? Ou vou? Tiro ruim. Ela foi ruim. Sou louquinho. Quando eu comecei no jogo, eu cacei demais com ela. Foi muito mesmo. A onça não tá aparecendo ali, não.
Olha ela aqui, quer ver? Olha ela aí. Achei uma belezura. A arminha bonita. Arma clássica, né? Eu acho que esse louquinho, se tivesse um medidor de caçada no The Hunter Cry of the Wild, de quanto o cara caçou, ó, tem mais bicho ali. Ela deve que seria uma das mais utilizadas na história do jogo. Depois que foi saindo um monte de packs de arma, né, diferente, aí o pessoal começou a mudar a fêmea sozinha lá. Deixa ela lá. Se eu ver já um osso ali... Deve ter cascado fora. Ó, oh, danado aí, ó. O tiro foi bem ruim, viu? Opa! Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, rapaz. Olha lá. Um level 1. Misericórdia, eu vou te abater só por causa do seu nível ruim desse jeito. Ih, eu acho que o galo virou o jogo. Ela tá braba, viu, bichinho? Olha lá. Tá falando que tá calmo, tá caçando. Morri. Acertei. Vai morrer. Errou. Virou, né? Eu falei com você. Não, tem que ser realista. O time do Galo é muito melhor do que o time do Cruzeiro. O Galo perder um campeonato desse pro Cruzeiro chega a ser até vergonha. Você lembra que eu te falei que eu não tava animado? Só se o Cruzeiro empatar de novo. Eu acho difícil. Vou colocar o celular pra carregar. Vai lá, Maurício. Tem que ter um cão que fareje a nossa caça. Ah, você fala pra levar a gente até os animais? É. Aquele lá da caçada dos patinhos parece que não caiu no gosto da galera, o pessoal não... Ou eu posso estar enganado? Quase não tem usado, né? Pegar danado, né? Aquele lá não tem a DLC dele, não. Nem comprei. Essa DLC dessas armas aqui foi o que eu ganhei. Strike que me deu. Eu atirei na onça com essa arma aqui. Aí eu detonei a bichinha, né? Mas falando sério, Reinaldo, se o Cruzeiro ganhar esse campeonato do Galo, se eu jogasse no Galo, eu ficaria com vergonha, porque a diferença técnica e de jogador, e de dinheiro, investimento, é muito grande. Nossa, mas é muita diferença. Olha, rapaz, eu tirei com a arma errada. Eu vou lá naquele lugar que eu falei que eu ia das cabritas lá, quer ver? Lá em cima, lá. Tem uma barraca. Tem uma barraca perdida aqui, vamos lá. Rapaz, é um AD atrás do outro. Depois tem que procurar um dos meninos aí que sabe regular esse negócio do AdSense pra me dar umas dicas de quando... De como configurar pra aparecer, né? Que a gente precisa de ganhar o AdSense também, mas aparecer menos, né? Menos ADs. Vou ver aqui. Vamos descer. É um atrás do outro. Se fosse antigamente, lá naquelas caçadinhas que eu fazia na mecânica antiga dos gansos lá no Richfelden, não, o cachorrinho daquele lá ia ser uma mão na roda, né? Pra ir buscando os patinhos que a gente matava. Mas aí mudou a mecânica dos gansos. Pô, duro de abater ganso.
nada aqui, ó. Eu vou descer pra linha do trem abaixo aqui pra ver se eu vejo alguma cabra. Descer pra ver. Quantas horas? Esse horário também tá ruim de tarde, né? Vou fazer o seguinte, quer ver? Vou mudar a hora aqui. Vou dar um TP no outro posto avançado. Senão os bichos não respawnam. Acho que horário de onça. Aqui tinha muita onça nesse lugar aqui, ó. Mas eu acho que não tem mais também. Vou dar um TP pra cá. Depois vou voltar pra cá. Mudar a hora. Qual que era o horário das 11? Era de 6. 6 horas. 6 às 9, era um, né? Negócio assim, né? Aí depois eu venho nesse aqui pra ver se tem onça. 7 às 9, né? Acho que eu tô vendo as cabras. Ah, não, não, não. Deixa eu mudar a hora aqui. Aí eu vou voltar lá naquele barranco. Vamos? Colocar aqui 7h40. Acho que é um horário bom. Mas essa do cãozinho que fareja aí, eu gostei, ô Maurício. Igual lá no clássico, né? Lá no clássico tem, né? Seria uma boa. Agora vamos lá ver se tem onça. E o do Parmeiro aí, como é que tá? O 0x0 ainda, o Reinaldo? Bateu um Fedorex aqui. Realmente tinha um osso aqui nesse lugar, né? Nessa hora. Agora eu já não sei mais. Pelo menos nenhuma não esturrou ali ainda não. Chega devagar. Nada de onça por enquanto, né? É. Não sei se mudar os horários delas. Por enquanto, nenhuma.
Ó. Nada. Isso aqui antigamente tava forrado de onça. Nenhuma. Vamos voltar pra cá. Só que a pressão de caça aqui tá alta, né? Aqui também tinha onça antigamente. Vamos ver. Ali deu ruim. Seis aí de novo, bichinho. Tem um urso ali, ó, no horário novo, ó lá. Ó. Bebendo. Não tá calmo, tá bebendo, ó lá. E esse aqui tá no horário novo, sem eu caçar à noite, ó. Olha lá. Bebendo. É um machinho, hein? Atualizar aqui. Opa! Os meninos estão falando aqui. Meu chat travou. Pera aí. Ô, oh, desculpa, pessoal. Meu chat travou aqui. Tem um cangalo, tem um time melhor mesmo. O cachorro que já tinha no jogo já era bugado. E o novo ainda pior. E veio bugar mais o outro. Ah, verdade? Eu não tinha percebido, não. Não gostei dessa mecânica nova das aves. Eu também não. Eu nunca vi um ganso daquele lá de 4 kg, 3, 4 kg sair voando. É, engatar uma sexta marcha e sair voando, o Reinaldo. Também não gostei, não. Salve, meu querido Dogo. Opa, bom salve, meu querido. Desculpa aí, o chat tinha travado aqui, Dogo. Todas as mensagens, peraí. Ai, eu tô usando o celular, né? Tá bom demais. Salve, meu querido Rodrigo Guerra. Salve, salve, meu querido TR. Você tá bom, meu querido? Eu vi que você tava no podcast lá. Depois nós vamos passar lá pra deixar o likeão pra você, viu? Olha lá, dois ursos marcham no horário novo, olha lá, bebendo. E eu não cacei à noite pra mudar de horário, não. Não cacei. Salve, meu querido TR. Desculpa demorar a responder aí. O chat tava travado aqui. Olha lá, dois ursão lindão. Sim, é verdade. No multi, Deus me livre. Buga toda hora, todo momento. É, não, no multiplayer, o meu cachorro tá até aqui. Mas esses dias eu tive até que tirar. Porque eu tava ficando só bugado. Isso aí é verdade, ô Michel. Ah, agora apareceu os machinhos ali, ó. Opa, mais. Rapaz, muito urso macho, viu? E no horário novo. Ó, tem aquilo ali. Tá longe, mas eu vou tentar derrubar ele. Só que esse aqui tá mais perto, né? Cadê? Pra cá. Só que eu tirar, né? Eu vou tirar nesse maior, né? Oi? Foi também. Aí morri perto do outro lá. Aí já deitou também. Vamos tentar pegar o outro de cá. É pra aqui não tem mais nada, que não correu mais nada. Olha lá. Ah, vai cair também. Com essa ponto 300 aqui não tem choro. Não é que é o El que eu não posso bater com a ponto 300, não, né? Ah, vamos ver se não pode. Vou testar, né? Ele tá clarinho aquele vídeo lá. Olha lá, vai cair lá.
Cai dentro d'água, não, parceiro. Cai não. Ora aí. Né? Passa aí, te pega. Depois vai lá e pega os outros lá. Resgata os outros ali. Vamos lá. É porque eu vi que a galera nem tá caçando com o cachorrinho que busca aves, né? É isso que eu acho. Vamos ver se não pode. É, vamos ver se não pode. É isso que eu acho. Tamo junto, TR. Que eu acho zoado no The Hunter Call of the Wild é o suporte também, né? Uma das coisas que é horrível no The Hunter Call of the Wild é o suporte a esse tipo de coisa, né? De bug, de consertar o game, essas pequenas coisas, né? E só conserta e quanto conserta de lançamento em lançamento, né? Vocês têm uma ideia? Lá no Way of the Hunter, eu encontrei um bug lá no. Do arco, que as flechas, os arcos e as bestas tava lançando flecha, tava com munição infinita. Eu, um reles criador de conteúdo, né? Nem criador de conteúdo oficial lá eu não sou. Eu fui lá e postei no Discord, eles me respondeu e corrigiu o bug rapidinho, né? É isso que eu não entendo. Mas lá foi rapidinho, eu coloquei o bug lá, só lá e corrigiu. Essa zona que matou três animais já era, só pode matar dois por zona. Ah, mas brota no outro lugar, Michel. Não, mas sumiu não, cara. Eu não ligo pra esse trem de zona de necessidade também, não, porque eu caço aleatório, né? É, os caras não ligam pro jogo, só quer ganhar o nosso dinheiro fazendo. Pois é! E eu, que nem criador. Nem criador oficial eu sou, nem nada. Coloquei lá o negócio do bug, eles corrigiu o bug. Aqui tem bug aqui desde quando eu comecei jogando o jogo. É três por zona? Aquilo ali que eu atirei não deu bom, não. Que lá acho que o tiro foi ruim. É, mas é. Eu, o Rodrigo, eu luto, eu já lutei muito contra isso já, sabe? Desde quando eu comecei a criar conteúdo no The Hunter Call of the Wild. Ó, teve mais gol. O pessoal tá gritando ali. Ou o jogo acabou, não sei. Eu sempre lutei contra isso, para melhorias e tudo mais. A única coisa que eu ganhei foi apanhar. Apanhar, perder inscrito, sabe? Então eu desisti. Eu desisti disso aí. Mas é triste, só um jogo tão bonito, tão bom. É triste. É, eu cansei. Perdi inscrito, o pessoal me xingava, falava que eu reclamava demais. E reclamava mesmo, eu reclamava por uma boa causa, né? Pra ver se o som ecoava e mais gente reclamava também e pressionasse a empresa para melhorar. Mas o efeito era o contrário, eu acabei desistindo, largando pra lá. Falei, ah, quer saber? Vou mexer com esse trem mais não. Vou ficar me estressando com isso. A única coisa que eu vou ganhar é estresse. Larguei pra lá. Galo 3x1, então já era. Pergunta ao Chris que ele te responde. Se 3 ou. Como é que é? Não entendi, ô Michel. É assim, eu sempre reclamei, falei por mim, né, ô Michel? Assim, eu nunca coloquei o nome de ninguém. Toda vez que eu reclamava, eu colocava o meu ponto de vista, o que eu achava, né, o que eu achava zoado, né? Cada um tem um ponto de vista, é que tiver de qualquer produto que seja, né? Mas eu sempre achei muito descaso, principalmente para um game que tem uma comunidade muito grande, né? E apaixonada, porque os caras não largam, né? O máximo que o cara pode fazer é dar uma descansada durante um tempo e depois volta de novo, né? E como eu tive a experiência lá no Way of the Hunter, de ter até uma resposta minha, né? Não que isso seja uma vaidade minha, né?
Mas desresponder o que eu tinha colocado lá do bug e ainda ir lá e corrigir mostra a diferença de atenção que eles dão, né? Pra comunidade deles, né? Ah, mas é por causa disso mesmo que eu não. Assim, eu te falei até. Eu vou com o maior prazer, sabe? O dia que você marcar, meu filho, nós ajeita aí e nós vai. Mas é aquele negócio. Eu não passo pano e nem se me perguntar, eu respondo. Se me perguntar, eu respondo. Ah, eu não entendo esse negócio, não, sabe? O dia que você marcar, rapaz, nós vai combinar um dia direitinho. Pra nós ir lá bater uma prosa lá. Opa, tem um bicho correndo lá. Porque eu sou justo, sabe, TR? O que é bom, é bom. E realmente aqui... Vamos dizer assim que 80% do que tem no game aqui é sensacional. Mas os 20% que é cagado com força também. Né? É cagado com força. É tipo assim, eu tava caçando lá no Revontule. Você bate o binóculo nos alços, os alços saem voando pro céu afora assim. Ah, cara, sai fora. Sai fora. O clipe que eu fiz lá do coelhinho, eu abati o coelhinho foi salvo na nuvem. Saiu voando, salvou na nuvem lá em cima. Ah, cara. Vai me dizer que isso é uma coisa extraordinária de consertar? Tá sério. Nem aqui, nem na China vão me convencer disso. Ah, rapaz. Acertou? Ah, já morreu, olha lá. Mas é por isso que quero algum com essa visão do game. Eu sempre tive essa visão. E eu só perdi com isso, sabe? Só perdi. Mas nós vai lá bater uma prosa. É só tomar uma maracujina antes. Ai, ai, ai. Danado. Nós vamos combinar. E não é só aqui, não. Tanto é, por exemplo, que eu dou minha opinião desse game. Eu já dei a minha opinião, igual o Gildão é criador de conteúdo oficial lá. É, eu deixo bem claro, eu já falei várias vezes pra ele. Que tem algumas coisas no Way of the Hunter também que eu não gosto. Tipo a mecânica das armas de fogo lá. Eu acho a mecânica muito ruim. Muito... Como é que fala? É, como é que eu vou explicar? A reação do caçador aqui pra pegar as armas de fogo, pra carregar... O som das armas de fogo lá é muito parecido uns com os outros. Não tem aquela distinção igual tem o som das armas de fogo aqui no The Hunter Call of the Wild. Eu não falo só desse aqui, não. Eu falo de todos que eu jogo. Microsoft Simulator, que eu também tô simulando agora. Tem várias coisas que é zoada, sabe? Eu tento colocar o que eu gosto e o que eu não gosto. É só fazer o teste, Michel. Vai ver uma zona limpa, sem pressão e abate 13 mais. Você não vai perder ela. Vou chamar o Madal para compor a nossa conversa. É, a diferença é que eu não dou minha opinião de hater, né? Eu não fico hateando as coisas. Eu só coloco a minha opinião técnica, o que eu sinto, o meu sentimento com relação ao que não tá certo. Isso aí eu falo mesmo. Eu falo, o Ed Rock fala, né? Tem uma galera que reclama. Né? Vai lá e, ó, isso aí tá ruim, não é assim, não é, é assim assado e vai. Errado não, tá, baixarinha? Os que tem que reclamar mesmo, porque a gente paga pra ter um jogo bem feito. Pois é, ué. E a gente nem pede 100%, não, o Rodrigo. Porque o Microsoft Simulator, por exemplo, é um jogo que custa R$250 o jogo base.
E pra você ter o jogo completo hoje, você colocar tudo pro jogo ficar fino, bota milhares de reais aí pra você colocar lá pra jogar. E o jogo tem defeito. Tem defeito também. Você entendeu? E a questão não é questão do jogo ter ou não ter defeito. É a vontade e a reação da empresa pra poder corrigir aquilo. Parece que eles não têm interesse nenhum. Né? Oh, o bichão ali, ó. É tipo os coelhinhos lá do... Eu tava caçando na última live no Awaroa. Os coelhos do Awaroa, por exemplo. É que os bichos estão andando de ponta cabeça já tem uma década, cara. Não é possível que aquilo ali é uma coisa tão difícil assim de consertar. Né? É feio. Principalmente pro criador de conteúdo que tá criando conteúdo. Vê um alce sair voando. A gente queria ter uma coisa bonita, né? O mais próximo possível do... Do perfeito, do bom, pra poder criar um conteúdo, não ficar tendo que fazer piadinha, zoando o conteúdo durante a live, né, cara? É isso que a gente queria. É só questão disso. Aí, beleza, a primeira desculpa era que tava na pandemia, que a empresa tava com a equipe reduzida, porque o estúdio é pequeno, mas não sei o que tem. Aí depois... Passou a pandemia, porque o estúdio é pequeno. Aí vai reciclando, sabe? As desculpas, vai reciclando. Começa uma reciclagem de desculpa. E não cola, isso aí não cola. O Way of the Hunt é um jogo, por exemplo, que prova, refuta tudo isso aí. Não cola. Quando você paga algo, você se torna um consumidor de um produto, e o jogo é o produto, então... Cabe-se em críticas. Sim, eles não ligam pra nada, só do que tá errado no jogo. Só deixa rolar. Piloto automático. Ela é de 6 GB, o TR. 6 GB. Ela é de 6 GB e 14 mil de velocidade na memória RAM. Não, 7 mil, né? 7 vezes 2, 14. A plaquinha é boa, top. Opa, vamos lá. Essa desculpa da pandemia, a gente engole e pronto. Agora, né? Justificar aquilo de falar as merdas. Não, eles vão reciclando, né? Vai modernizando as desculpas, o Rodrigo. Ah, vocês têm que ver igual... Eu tenho jogado de vez em quando. Jogado Counter-Strike CS2, meu filho. Comunidade do CS2, quando uma coisa tá zoada lá... Eles caem de pau em cima da Valve lá, né? Que é a dona do jogo. Acho que os caras da Valve nem dormem direito de noite. É vídeo e live dia e noite criticando os erros do jogo. E pedindo pra melhorar. É dia e noite. É dia e noite. Aí eles vão lá e consertam. Tanto é que Counter-Strike tem update quase todo dia. Você abre o jogo, tá lá, tem update. Tem dia que tem 3 updates durante o dia, né? Correção de bugs. Não, a galera não dá sossego, não, senhor. Dá sossego, não. Esses dias, deixa eu mudar de lugar aqui. Deixa eu ir pra cá. Vou pra Irmãs do Sol. Só que eu vou ter que descer aqui e vazar pro lado de cá, né? Irmãs do Sol aqui. Vou pra cá. Salve, Márcio Gonçalves. Você tá bom? Seja bem-vindo, meu queridão. Esses dias eu peguei um bicho que você ia pirar. O Sica Albino? Servinho Sica? É porque ele normal é bem feio, né? Servo Sica é bem feizinho. Mas o albino deve ser bonitinho, né? Vou ir pra onde que eu vou? Vou descer aqui e depois daí vem pra cá. Vou descer essa estrada aqui pra cá fora. Aqui. Salve, Almir Smoke Merlin! Meu queridão, você tá bom? Seja bem-vindo, Almir. O Almir aí também tá com PC bom, né, Almir? Só que você falou que gosta mais de jogar no Xbox, né? PCzinho da hora também. É, o Vitor, eu vou montar uns casarãozinhos de pele rara.
Diamante, esse trem eu não ligo muito, não. Eu nem ligo, né? Mas os pele rara, eu quero montar uns casarãozinhos de pele rara. Eu até peguei uma lebre albina essa semana, lá no Revontulho. Albina não, melânica. Vou colocar lá. Vazar pra aqui abaixo, ali por Mansol, não tá muito longe, não. Lebre melânica eu nunca nem vi, não, eu peguei. Lá no Revontulho. Depois eu vou colocar no Instagram lá. Eu acho que é no Revontulho mesmo. Deixa eu ver. É. Olha o Dogopo aí. Será que se a comunidade do CLTW fosse maior? Ah, com certeza, o Dogopo. Mas a comunidade é grande. Assim, pelo jogo ser um jogo nichado, é a comunidade boa. Ih, meu filho, lá no, Counter-Strike, lá... Lá, quando aparece bug lá, eu acho que o povo lá da Valve nem dorme direito, meu filho. Consertando os bugs, porque o pessoal cai de pau. O pessoal maceta. Estritura a empresa. Estritura. E o Counter-Strike é de graça, né? Ele é grátis. Oh, só porque eu falei mal, rapaz. Olha. Que bonitinho. Olha, cadê os machinhos? Nenhum? Só fêmea? Será que se eu matar umas fêmeas dessa aqui, aparecem os machinhos depois no respawn, hein? Vamos testar? Vamos tentar pegar duas fêmeas dessas? Olha, rapaz, que a fêmea tá com um chifrinho grande, olha. O Zé Hunter bateu o binóculo nesse bicho aqui, sabia se era albino ou não. Ele era danado, viu? Olha o tamanho de chifrinho que a fêmea ali. O meu Cicalbino eu levei um. Não entendi, Vitor. Lebre Belanca, que nem vi. Eu tenho três casarão. Um de diamante, um de peles raras e um de troll. Eu vou montar o de pele rara. Bater aquela maiorzinha ali. Vamos pegar umas duas pra ver se elas... Se respawna macho nesse grupinho que só tem fêmea. Não, aí 300 metros também. Lascou, né, baixarinha? Mais uma, vamos bater só duas para não perder a zona, né? Salve, Dona Jossi, a senhora tá boa? Seja bem-vinda. Abração pra senhora. E família e o povo de Jabuticaba. Obrigado pela presença, viu, Dona Jossi? Esse bicho é difícil saber qual é albino, mas acho que é pelo casco. Isso, você olha pelo casco. E o focinho, né? Focinho, beira do olho. Só que aí tem que chegar um pouquinho mais perto, né? A última cabra das montanhas diamante que eu vi foi a que eu peguei uma vez no seu mapa, eu lembro. Eu peguei duas diamantes aqui, ó, presente do Zé, né? Nesse lago das onças aqui em cima. Você acredita que eu perdi o save e perdi elas, cara? Ó, grandinha. Chifre. Vamos ver. Depois eu vou voltar aqui outra hora pra ver se... Ó, pegou bem no pescoço, cara. Ó. Se respawna a marcha aqui. Deus abençoe a senhora também, Dona Jossi. Obrigado. Eu que agradeço demais. Tem um casarão de melânico de albino em alguns dias. Mas você tá tirando onda, né, Almir? Vai ser bom desse tanto aí. Mas diamante eu não ligo, não. Questão não é a comunidade ser grande ou pequena, mas as pessoas aceitam tudo para que veja se é por isso que é bom, porque eles não aceitam. Basta fazer da mesma forma. Se a TW tipo compra DLC, que não faz sentido nenhum. Concordo plenamente, Márcio. Lá no Counter-Strike o povo não aceita, não. Lá, se o trem tá cagado, meu filho, massacra. É lógico que não tem nem condição de comparar tamanho de um game com o outro, né? A comunidade, o Counter-Strike é um dos games mais jogados do mundo, né? Mas a questão é questão de atitude, né? Questão de atitude. Likeão dado. Obrigado, meu amigo Michel Flecha. Você tá bom, Michel? Obrigado. Eu que agradeço demais sua presença aí, Michel.
Meu amigão. Já jogava sem a TW de lançar o jogo. O Almir? Ele, mas o Ed Rock é. Eles devem ter mais bicho no console do que no PC, né? Jogou. Mas aí você falou tudo, viu, Márcio? É questão de aceitar ou não aceitar. E um dos motivos que eu parei e fiquei parado tanto tempo é porque eu cansei também, sabe? Eu mesmo já tava me achando chato. De ficar vendo aquele monte de merda e falando, não, eu já tô passando do limite, tô ficando chato, vou dar um tempo, vou descansar. Entendeu? Parece que só eu que acho que esses negócios tá ruim, então vou dar um tempo, refrescar. Ó, mas ali, será que tem macho naquela turma ali? Ó, os machinhos ali, ó. Baixa, tô indo lá ver o Parmeira. Boa live pra vocês. Até a próxima. Muito obrigado, Reinaldo. Eu que agradeço demais sua presença, viu? Muito obrigado. Vamos ver os machinhos que tá aqui. Olha lá. Um level 3, Suzinho atento. Falei mal do... Deixa eu ver que hora que é a zona dele. Deixa eu ver. Opa. Deixa eu baixar aqui. Deixa eu ver que hora que é a zona do danado. Zona de comida de 7 às 10. E aí, caçador bonitão? Já bateu a janta? Vou ter que pedir uma pizza? Eu acho que você vai ter que pedir, viu? Basta ele começar a ter prejuízo que as coisas mudam da noite pro dia. É... Eles dão sorte que a galera que gosta disso aqui gosta pra valer mesmo, né, Márcio? Os caras não largam de jeito nenhum, né? Até nisso eles têm sorte. É o Pinote, cadê o? Acho que é uma Suzinha ali. Acho que você vai ter que pedir pizza, viu, meu amor? Não é uma péssima ideia, não, viu? Eu tô ouvindo coisas... ou meu marido falou, será que tem macho naquela turma? Nunca mais vi alguém pegar essa cabra da montanha melânica. Eu ouvi dois caras só até hoje, Almir. Dois caras. Dois caras, sim. Nem é conhecido da comunidade, não. Foi vídeo que eu vi o pessoal postar em grupo de WhatsApp. De duas vezes. Melânica. Rapaz, o povo tá fazendo uma farra aqui por causa do jogo do galo. Eu vi duas vezes o pessoal postar. Vamos ali pra Irmã Sol pra ver. Eu peguei três dela aí também. Aí você já tá, o Almir. Pera aí, rapaz. Confessa aí, rapaz. Qual que é o código? Qual que é a fixture? Qual que é o código que tu usa, rapaz? Qual que é o comando? Aí você tem que começar... Opa! Aí você tem que... Opa, onça! Onça marcha em fuga aqui, ó. Aí você tá começando a humilhar, ué. Três melânica? Não, onça eu já peguei duas, onça melânica. Agora é cabra? Essa cabrinha aqui? Achei duas no meu mapa e um aleatório. Você tá doido? Ah, o Renê, beleza. Eu vi que você mandou mensagem aqui. Só que eu uso celular aqui no chat. Depois da live que eu te respondo, viu, meu queridão? Mas eu ouvi que você mandou aqui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui nesse Irmã Sol. Pra quem é das antigas, existia Viado Mula level 6. Poucos tem ele. Depois mudou pra... O Fafum tem. Acho que é da galera nossa aqui. É só o Fafum que tem, né?
Eu acho que foi até o 6 meses que comentou esses dias, né? Aqui na live minha. Que o Fafum tem ele. Vendo mula level... Viado mula level 6. Caraca, até já teve no game. Eles mudaram o level dele. Ah, o Fafum tá começando a live, né? É, o Strike tá falando que o Fafum tá começando a live. Eu ainda vou montar um tiquinho aqui. Eu quero ver o que é a cabrinha ali. Umas cabrinhas ali pra baixo. Moça Melanca, achei uma noite. Só vi o vulto dela deitada. Eu peguei duas no mesmo lugar, só que em ocasiões diferentes. Aqui nesse lago aqui, ó. Em cima, dois jovens servos. Um de cada lado. Os machinhos aqui pra baixo. Já peguei viado mula 6 e 7 na época desse bug. Não, 7 eu acho que nunca teve não, Almir. Teve? O 7 pra mim é novidade. O 6 eu já tava achando muito. Ai, ai, ai. Opa. Eu só vi que era Melanco chegando perto dela. É, aí foi sorte mesmo, hein, o Dagopá, à noite. Olha lá. Suzinha level 3 também, ó. Tá cheio de zona dessas cabrinhas assim, ó, de animal sozinho. Olha lá. Chifrinho até grande, né? Level 3. Vamos matar de Suloquim? Vamos ver até onde é a cor com o tiro da Suloquim. Eu adoro essa Suloquim também. Vou ver se acha aqui, vou postar depois. Beleza. Não, tô duvidando de você não, meu querido. Acredito aí. Ó. Mas posta lá pra nós ver a belezura. As cabras melânicas também é da hora. Se você quiser postar pra nós ver. E outro bicho bonito, rapaz. Live do Fafunzeira. Depois eu passo lá pra dar um olá pra ele lá. Olá, Marilene. Agora eu vou dar uns tirinhos com a Soloquim. Famosa Soloca. Suzinho também o bicho aqui. Quer ver? Olha lá, um bicho na zona. É dar um tirinho, disparinho seco, né, Dagopa? É dar uns disparinhos seco, é gostoso de tirar com ela. Também gosto. Tinha muito tempo que eu não caçava com ela. Eu cacei muito com ela quando eu jogava o game paralelo, se é que vocês me entendem. E é, pessoal, já teve épocas que eu não tinha dinheiro pra comprar um jogo desse aqui original, viu? E foi muito tempo. Eu joguei umas, sem exagero, umas 600 horas no game paralelo. Morria de vontade de jogar um multiplayer. O dia que eu joguei o multiplayer, a primeira vez que eu joguei o multiplayer, que eu consegui jogar um jogo meu no multiplayer, no jogo original, eu juro pra vocês, cara, não tenho vergonha nenhuma de falar. Eu ganhei aquele dinheirinho que eu trabalhava de frentista. Frentista não, de ajudante de recepção lá no hotel, mensageiro. Eu ganhei R$70 de gorjeta de guardar carro lá. Inteirei mais R$3, o jogo tava na promoção. Eu comprei o jogo completo na época por R$73. A primeira entrada minha no multiplayer, caras, eu não vou negar pra vocês. Eu fiquei emocionado. Pode ser a coisa mais boba que tem. Mas eu não tinha grana, galera, pra comprar o game original. Eu trabalhava, mas o dinheiro era a conta pras coisas necessárias, né? E ganhei esse dinheirinho lá de guardando carro. E comprei o jogo original. Foi,
Primeira vez que eu entrei no multiplayer lá foi uma das... Olha lá, rapaz, que é level 4. Até grandinha. Vamos lá nessa? Assim, é pura bobagem, né? Videogame, é brincadeira, mas foi uma das melhores sensações, cara. Vocês não imaginam. Vocês não imaginam. Eu joguei umas 500, 600 horas nele, paralelo. Ó, o grupinho até grande. Vamos ver esse barranco aqui. E nós vamos ter uma visão melhor dela lá. Eu lembro que eu ganhei o dinheirinho, eu tinha... lógico que eu tinha uns trocadinhos no bolso, mas era pouca coisa, né? E ganhei esse da gorjeta lá, R$70. Custei chegar aqui em casa, eu não tinha conta na Steam. Não tinha conta. Custei esperar chegar na minha casa. Eu tinha o computador com a... Na época era o i5-2500. E a RX560... AMD, custei chegar na minha casa aqui de tarde, fazer a conta na Steam, pra poder comprar o game. E o medo que eu fiquei de dar errado, cara. Que eu era verde, né? Ó, que é level 4, ela é bonitinha. Vamos tentar pegá-la. Não, com a Soloquim. Ela vai passar ali na estrada. Ela vai passar ali, ó lá. Ah, vou tirar nela aqui. Não aguento. Opa! Não, não é você não, é a outra. Não enfia atrás da outra aí, não. Bom, foi boa. Aí ela... Ela é efetiva, danadinha, viu? Efetiva. O bicho caiu a vida rapidinho. Isso é normal. Aquela... Velha história, a gente gasta de acordo com... eu não podia tirar dinheiro de dentro de casa pra... Eu tinha pouco tempo que eu tava no hotel, tava começando a acertar... Colocar as coisas em ordem, né, o Márcio? Eu não vou gastar dinheiro à toa com isso. E eu lembro que eu ficava atualizando o jogo. Tinha um site russo, eu não lembro qual que era. E toda atualização do jogo... Eu não tô aconselhando e nem incentivando ninguém a fazer isso não, viu, galera? Eu lembro que toda atualização nova que tinha do game, eu ficava de olho nesse site pra ver se já tinha saído lá. Pra poder ir lá e atualizar pra poder jogar. Só que o multiplayer não funciona, né? No jogo paralelo, o multiplayer não funciona. Então eu não tinha aquela experiência gostosa do multiplayer no game, né? E eu tinha pouco tempo, tava no hotel, ainda tava ganhando pouco. Eu não vou gastar dinheiro que eu não posso. Sendo que eu posso ir usando aqui até eu poder resolver essa situação, né? A danadinha ali. Mas é só pra servir de exemplo, que todo mundo... A hora da gente ter as coisas, ó, foi até grandinha. Chega! E uma hora a gente consegue, né? Top demais. Acho bom também quando eu dou um jogo base DLC pra sortear... E a pessoa que ganha fica feliz. É top demais, Douglas. É? Top demais. Às vezes uma simples coisa dessa torna a vida da pessoa um pouco mais feliz. Né? É isso aí. Soloquim tem um barulho muito bom, bonito. O barulhinho dela é da hora. Nada, ainda tá baixa renda, a mesma coisa, cara. Só que a gente vai ficando mais velho. A gente aprende a organizar mais também a vida financeira. Aprende a ter mais paciência, esperar as coisas acontecer, né, Dogop? Pra não fazer besteira, não fazer bobagem. Faz algum sacrifício, igual, por exemplo, pra eu comprar essa placa de vídeo aqui que eu comprei, eu vendi minhas férias, né? Vendi minhas férias. Era pra eu estar de férias, tô trabalhando pra poder realizar o sonho que eu tinha, né? É o que eu falei, né? O dia da primeira live que eu fiz com a placa nova aqui. Que é os grandes sacrifícios que a gente faz pra ter pequenas coisas, né? E é mais ou menos assim, ó. Tem outra ali, ó. E eu gosto de compartilhar isso
Porque não é só a gente que passa por isso, é muita gente, né? Às vezes a pessoa fica chateada, fica triste, mas uma hora ou outra a gente consegue. Ó, vai morrer ali. Pode levar menos tempo, mais tempo. Aqui no Laguinho Irmão Sol, aqui também, Irmãs do Sol, tem bastante cabrinha aqui perto dela. Só não tem horário de bebida, só comida, né? Vou atualizar o chat. A gente não pode perder as esperanças. E melhor ainda, eu conto pra vocês. No meio do caminho que eu tava juntando dinheiro, que eu tava juntando um pouquinho todo mês, todo mês. Já tinha mais de um ano que eu tava juntando dinheiro, a minha esposa adoeceu ainda, eu precisei de gastar o dinheiro pra ela fazer exame, essas coisas. Mas a minha sorte ainda, a nossa sorte, que eu tava guardando esse dinheirinho, né? Você vê, eu tava juntando dinheiro pra uma coisa e ele serviu pra uma outra coisa muito mais importante, né? Aí tá aquele ponto da gente sempre tentar ter, fazer uma reservinha, né? Nem que seja uns 10, R$ 20 por mês que você guardar, ó. Uma hora ou outra ele pode fazer a diferença. Opa, agora acertou. Ih, mas aquela não foi bom, não. Não foi bom, não caiu o vidro. É uma grande luta. Como é que é? Grande sacrifício para pequenas conquistas. Mas vale a pena. É bobagem, é futilidade, mas. A gente merece também, que trabalha muito, né, Dogopão? E para onde eu vou agora? Vou descer essa estrada um pouquinho aqui. É, vou descer essa estrada pra cá. Vai que tem mais algumas cabritas pra ali, né? E o povo tá aqui, rebenta foguete. Eu já fiz sacrifício tanto para comprar quanto para vender um PC para arrumar um dinheiro. Pois é. E tem hora que é difícil para comprar e é difícil para vender também, né, Dogo? E a vida da gente é de ciclo. Tem hora que as coisas estão mais fácil, tem hora que tá mais difícil. E faz parte, né? Agora, um conselho eu dou para qualquer um. Se você tem vontade de ter alguma coisa que não vai fazer mal para sua vida financeira que vai te fazer feliz, realize seu sonho. Porque a vida é muito curta e caixão não tem gaveta, não. Você só não pode fazer besteira e sacrificar coisa mais importante para poder comprar coisa que é futilidade, né? Que já. Não futilidade, que é coisa supérflua, né? Agora, se você pode comprar, compre. Tem um cachorro, um periquito, um papagaio, sei lá, um gato, um computador, uma moto. E a vida é um sopro. Passa rapidinho. Tem mais cabra aqui para baixo. Não sei se você lembra quando eu vendi meu PC. Eu tinha um Ryzen 7 3800 com RX 570 na época. Era um PC top demais. E vendi para arrumar. Eu lembro, Douglas. Eu lembro sim. Lembro. E depois você fez o maior sacrifício para comprar outro também, né? Para montar outro. Eu lembro. Lembro sim. Esqueci não. Opa lá. Olha lá. E aí, bonitinho. Ela deitou de primeira. E tem mais ali, ó. Só que as correr foi tudo, né?
Eu fui comprando as peças aos poucos e montei. Eu pensei, é o que eu tô, o que eu fiz aqui, né? Primeiro eu comprei um bocadinho. Olha lá. Comprei um bocadinho de peça. Ó, oh, caiu lá também mais um. Essa placa de vídeo, a placa mãe aqui, as memórias e. Placa mãe, as memórias. E o processador. Foi a minha esposa que me deu. Foi ela que me deu. Vocês lembram quando eu falei pra vocês? Ela também faz sacrifício pra me dar as coisas também. Um veneno, você viu? Tá boa. Eu ouvi uma galera um tempo atrás aí falando, ah, a Soloquinha tá nerfada. Tá, não. Eu tô achando que ela tá boa até demais. Mais cabra pra cá, ó. Olha lá, lá embaixo, lá. Tem fuga, isso aqui eu vejo. No meio das árvores ali, aí quebra as pernas, né? Tá boa. Olha lá. Cadê? Mano! É ali, ó. Ah. Olha lá. Quer ver, Dogo? Quer ver? Deixa eu virar ali. Ela vai virar. Ó. Vira! Aí não, então atira no CC mesmo. Caiu vida? Olha lá. Caiu vida, olha lá. Deixa então veneno, rapaz. Ó. Oh. Pertinho da outra aqui, ó. Ela tá morta por aqui. Pediu o cachorro pra achar que pra nós. É, ele pegou de trás pra frente e caiu vida rapidinho, você viu? É uma delícia caçar com ela. Vamos pegar essa aqui. Achou, né, tiozinho? Então, tá bom. Ó. Vou elogiar o cachorro aqui. Vamos lá pegar aquela outra lá, Totó. Já tá quase na hora de nós parar, seu caboclo. Tá, depois caço com ela pra você ver, Dogopa. Tá uma belezura. Aquilo. Só que os bandos tá mal distribuído, né? Os bandos das cabras aqui estão os bandos de fêmeas, os bandos de macho, né? Vocês viram isso? Vocês notou isso também? Aquele bandinho lá atrás que eu matei duas lá, tava o bando de... Só de fêmea. E... Os bandos só de... E aqui tá só macho. Tá mal distribuído, os bandinhos. Deixa eu ver aqui. Onde que eu tô indo? Pra cá, né? Aquele mirante ali pra baixo. Ó, mais rastro aqui, ó. E esse rastro aqui, ó. Vai ter 120, ó. A cabrinha grande, ó. Grande. É, e macho solitário também, é. Eu tava falando, eu acho que foi com o Elder mesmo esses dias, que tem uns mapas que você tá precisando fazer um rework, né, de vida animal, uma reorganização. Da... Opa! Um bicho morto aqui pra baixo, que bicho é esse? Eu matei mais cedo. Ah, uma cabrinha. Ah, não. É a danada que eu tirei nela ali.
fazer uma reorganização. Você achou as fotos, Almir? Top. De rastinho dessa aqui, ó. Aqui já tem rastro de fêmea, ó. Das fêmeas. Descendo aqui. Então, essa região aqui, ó, descendo lá do paredão das onças pra aqui abaixo. Aqui, essa estradinha, ó, tem cabra. Aqui tem cabra. Aqui eu não achei, ó, que antigamente tinha bastante. Só em zona de comida e descanso. Bem no topo dela, é. Bem no popô. Bem no popô, tio Rodrigo. Ó, ó. Baixinho, ó. Ó. Ah, o vento tá batendo pra lá. Esse cercadinho aqui. Ah, uma estrutura de caça aqui. Tá em fuga, danadinho. Mas nós te pega, nós tenta. Meio do mato aqui pra bar. Opa! Ó. Errou! E ó, level 4, oi! Vai subir ali. Ah, lá no meio do mato que passou, cara. E era uma 4. Cadê? Alguns anos atrás, muitos, eu juntei a grana para comprar o PC. Deu o dinheiro para um conhecido trazer do Paraguai. E a PF tomou as peças. Aí foi um prejuízo lascado, Strike. Ah, doido. Tava acima do limite. Aí foi uma tristeza danada. As cabras da montanha não bebem água mais. Não bebe, não. Nem as cabras. Ah, tá na negativa. Outra level 3, rapaz, ó. Eu acho que nem as cabras não bebem mais. Os lince não bebem mais. Tem mais bicho que não bebe. Ó, o João Vitor aí. Opa, bom. Mas passou dando minega de pega ali, eu não peguei nenhum. Errou! Perdi o valor de uma moto na época. Então era o PC da hora, né, Strike? Tá doido. Eu tenho um conterrâneo meu que ele mexia com... Ah, mas aí também é... Mais que é certo, né? Um cigarro pirata. Eles prenderam dele dois ônibus cheios, perdeu tudo, perdeu os dois ônibus, era dele e o produto que tava. Eu sei que na época era um prejuízo estimado de R$400 mil. Ele é lá de Bom Despacho. Perdeu dois ônibus cheios de cigarro, um prejuízo, isso foi há uns 10 ou mais anos atrás. Mais de R$400 mil que o cara perdeu. Ainda foi preso ainda. Foi detido, né? Nesse caso não fica preso, né? Foi detido, pagou fiança, foi liberado. Mal prejuízo, não. É as cabras que não tem sede, é verdade. Baixa renda, as cabras estavam com o corpo fechado, nem vale, não. Nem vale resolve. Bom Despacho é a cidade do meu avô, pai do meu pai. Ah, ele é mineiro, Dogô? É daqui de Minas? É, daqui lá 85 quilômetros, pertinho. Pra ir lá pra casa do meu pai, passa lá dentro da cidade. Eu nasci lá, eu sou nascido em Bom Despacho. Sabia não, Dogô. Top. Mineirinho, então. Cidade boa, cidade boa. Cidade tem uns... Escorrendo aqui.
50 e poucos mil habitantes, uma cidadezinha arrumadinha, segura, tem muita polícia. E o meu avô, pai da minha mãe, de Araxá, de Araxá. Araxá eu nunca fui, não. Araxá já é mais longe daqui. Opa, olha lá, ó. Olha lá, galera, ó. Pode descer essa estradinha que eu falei com vocês aí. Aqui só fêmea, tá vendo? Só fêmea, ó. Olha lá. Nem um macho, ó. Tá vendo como é que os bandos dessa tá mal distribuídos? Nem um machinho, ó. Nenhum. Vou tentar derrubar umas duas fêmeas pra ver se respawna macho. Acertei, eu acho. Acho que vai morrer também. Caiu também aqui. Vê se respawna. Ui, sai fora! Respawna os machinhos. Sai fora! Ó. Olha lá, aquela ali, ó. Travou. Vai embora, bicho. Ai! Uai, vai não? Deixa eu ver. Pode bater mais, não. Bate 3. Uia! Tá andando em volta aqui, ué. Cadê as outras? Vai lá, cachorro. Acha pra nós. Nunca atravessei o Paranaíba. Você nunca saiu de Goiás, Dogo? Ó. Ixa. Eu saí de Minas só pra ir em São Paulo. Pra ir no Brás comprar roupa. Ó. Tem mais, cachorro. Racha aí. Vamos. Vamos, danado. A cidade de Patos de Minas é porque é MG, então o nome dela é só Patos. Salve, Juca! Você tá bom, Juca Brandit? Patos de Minas, eu vi isso num vídeo de um canal que a gente assiste de viagem, de um casalzinho que é lá de Patos de Minas, mas eu não lembro o que o menino comentou. Eu acho, o Juca, é porque lá na cidade de Patos de Minas tem um lago, uma lagoa grande dentro da... Posso estar falando bobagem. Uma lagoa grande dentro da cidade lá. E que na época tinha muito pato que ficava nadando lá, você entendeu? Eu acho que é por isso que a cidade levou esse nome de Patos de Minas. Eu acho que é mais ou menos isso. Ó, tá caído ali, ó. Já saí, mas só fui pro norte do Brasil, Tocantins e Pará. Aí você foi longe. Pô, pegou no pé da bichinha. Vamos lá, cachorro. Vambora. Eu tenho um amigo mineiro que mora aqui e ele é de Patos de Minas. Pois é. Depois você pergunta aí, Dogopa. Eu vi... Opa, o cachorro tá ali. Acho que tem outra morta pra lá. Eu vi isso num vídeo de um casalzinho que faz viagens, mas eu não sei se você tava falando sério, se era brincadeira. Ah, então vambora, cachorro. É porque tem uma cidade que leva, às vezes o nome delas acontece de alguma coisa assim, né? Esses dias eu tava voando no Flight Simulator lá, tava fazendo um voo daqui pro Rio de Janeiro, e passei em cima da cidade de Volta Redonda, né? O que que eu vi lá em Volta Redonda? É que o rio lá em Volta Redonda, ele faz uma curva que é bem redondinha. Faz uma volta assim, bem redondinha. Eu imagino que a cidade deve ter levado esse nome por causa dessa volta do rio também, né? Volta Redonda. Umas coisas bem curiosas, né? Ó, tem outra caída aqui, ó. Minha esposa é de Governador Valadares. Valadares. Cidade boa, grande, né? Nunca fui, não, mas cidade grande também, boa. Minha esposa é mineirinha.
Mais cabrita pra aqui pra baixo. Depois eu quero dar uma passada aqui de novo, esperar o tempo do respawn pra ver se esses bandos... Opa! De fêmea respawnou algum macho. Quer abrir o mirante ali? Não, né? O povo tá que comemora, viu? Eu sou quase mineiro, neto de mineiro e casado. É, ué. Tem aquele negócio quando você vai pra um país, você se naturaliza daquele país, ô Dogô? Você já tem o direito à cidadania mineira. Você pode pedir naturalização de Minas Gerais. Ai, ai, ai. Não tem isso? Você pode pedir a cidadania mineira. Acho que abriu o posto ali, abriu não. Vambora, cachorro. Já tem direito adquirido. Mirantezinho do garro, isso. É, eu... O estado mais longe que eu já fui foi São Paulo. Eu quase não conheci nada também, não, porque... Eu fui São Paulo 3 vezes, né? Eu fui Cajamar também uma vez, que a minha sogra foi de ônibus pra lá e adoeceu. Aí eles pediu pra mim ir lá de carro buscar ela. Aí eu fui em Cajamar, que é na Grande São Paulo, né? Mas não conheci nada, não, que todas as vezes que eu fui, foi correndo. Foi bate e volta. Então nem aproveitei nada. Galera, eu vou chegar nesse mirante bonito aqui, ó. E vou me despedir de vocês, viu? Só chegar ali, ó. Já até acabou de abrir. Meus mirantes tá abrindo antes de eu chegar nesse, é porque... Como eu coloquei o save da Steam, aí os mapas que tava aberto, tá abrindo tudo automático. A hora que eu passo perto dos mirantes, dos postos avançados... Você fez aquilo que o Gildão falou pra melhorar a imagem do jogo? Ou é só no Way? Não, eu não mexi, eu não fiz aqui, não. É só lá no Way que tem aquilo, o Juca. É, mas aquele dia também ficou meio serrilhado porque eu instalei o drive da 4060... Em cima do drive da 1660 e ficou bugado, sabe? Não foi só por causa daquele negócio lá que ficou serrilhado. É porque hoje tá limpinho, né? Hoje tá limpinho. Não foi só por causa daquilo que ficou serrilhado, né? Porque eu fiz bobagem, eu tava muito ansioso pra poder testar, fazer o teste. E porque o certo é quando você vai trocar de placa de vídeo, de modelo de placa, é você passar um programinha que chama DDU, pra fazer a limpeza de todas as informações e drive da placa antiga. E pra instalar a nova. E eu instalei uma por cima da outra. Ficou bugado, sabe? Aí ficou serrilhado. Mas o Way também, naturalmente, ele é mais serrilhado do que o Call of the Wild, né? E a savana, só tem um mapa no Way que ele é mais lisinho, que é a savaninha. Lá o gráfico fica mais lisinho. Esse ali. Mas é porque eu fiz besteira também. Aí eu não vou chegar ali embaixo não. Depois eu termino de abrir esses trem aqui. Vou chegar bem nessa berola bonita aqui, ó. E eu vou ficando por aqui, galera. Eu vou me despedindo de vocês, viu? Obrigado. Muito obrigado pela companhia de todos aí, Dogopa, Juca,
todo mundo que passou pela live, deixou aquele like gostoso, prosseguiu mais nós. Quem passou só um tiquinho também, muito obrigado. Obrigado, Striker. Obrigado todo mundo aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Oh, eu me despedindo, o Casca chegou. Valeu, Dogopa. Ô, Casca aí, seja bem-vindo, Casca. Saindo pro trabalho, bom trabalho, meu querido. Eu também tô saindo aqui. Ô, deixa eu ver aqui. Aguilailson, seja bem-vindo, meu querido. Muito obrigado pela sua presença, viu? Só desculpa aí, você tá chegando e eu tô saindo. Mas é porque eu tô aqui desde as 3 e pouquinho da tarde. E já tá passando a hora de nós encerrar e tomar um banho e descansar, né? Dessa vez consegui chegar antes de terminar a live. É verdade, Douglas. Mas seja muito bem-vindo aí, viu, meu querido? Obrigado demais. A gente tá sempre fazendo live dia sim, dia não. Às vezes dia não, dia sim também. E vamos que vamos. Tamo junto. Aquele abraço gostoso pra todo mundo. E que vocês tenham uma semana muito abençoada, muito gostosa, viu, pessoal? Cheia de coisas boas. Valeu. Vamos lá, né? Tomar aquele banho gostoso. Valeu. Tchau, tchau, galera. É, vamos passar lá no Fafu.